Testou, Oi, gente! Que é isso, Brasil! Ah, Olha aí! estão hoje com live no Omelete! Que isso, hein, Lourdes? Nossa, a, Deus, a galera tá ansiosa, sensiada. né? Olha é a galera aqui. Oi? Pelo amor de Deus, cadê, cadê, cadê? Calma, gente, calma, <laughs> calma. Vamos começar do começo. Eu e o Load Comics estamos aqui hoje na companhia... Eu já considero amigo, não sei você, Load, porque a gente já se falou essa semana pelo menos umas três vezes. O diretor Felipe que Novaes, é. que é o cara por trás. Amigos pessoais, é o já. chorão? Não, não é. Ele Arceiro. já sabe segredos da vida do Load. Vocês não têm ideia do é que, é verdade. De, de que. Eu acho aqui. melhor manter verdade. em segredo mesmo. É. Eu, eu concordo. É melhor. É melhor. Vamos, vamos lá esse caso. Assim, Chorão Marginal Alado, que já está entre nós, saiu ontem. E Felipe, tá em primeiro lugar no Now, no iTunes, no YouTube Filmes e em segundo lugar no Google Play. Então assim, é, eu acho que começo de tudo, parabéns, né? Que isso, cara. Oba, Começou valeu. Muito feliz, né? <laughs> na verdade. Tem que agradecer a galera que tá online aí, que tá alugando filme e assistindo. Muito bom. Delícia você estar assim, viu? Primeira vez na vida. <laughs> Pô, eu fico muito feliz, cara. Eu, passamos, eu... passamos o, passamos o Anthony Hopkins, não, sabe? De cada Oscar. Ai. Não tem mais o que dizer. Quem muito é bom, Anthony Hopkins? <laughs> é, é. Beijo, Anthony. Chorão. Tô e hoje? Viu? E hoje é um dia mais especial ainda, porque hoje é aniversário do Chorão. A gente vai falar desse documentário, vai ser só maravilha, cara, eu tô muito ansioso, eu como fã, não tô nem me aguentando aqui de alegria, assim como vocês que estão aí assistindo a live, e aliás, ó, você que já tá assistindo aí, deixa o seu like, compartilha a live, chama a galera pra vir, porque a gente vai falar de muita coisa sobre Charlie Brown Jr. com o diretor e com a Mari também, eu tô já ansioso demais, vai ser bem legal. É porque assim, até é importante a gente falar que o Felipe ele veio aqui, mas ele não veio de mãos abanando, entendeu? Se vocês estão leram bem com atenção o título da live, a gente está falando de 10 minutos de filme que a gente vai ver aqui juntinhos com vocês, ter o gostinho do que tem nesse documentário. Então, se você tem um amigo, um vizinho, um parente, uma tia, qualquer pessoa que você conhece que gosta muito do chorão Manda esse link pra ela, porque, assim, essa live, esse pedacinho não vai ficar disponível, tá? É só quem tiver aqui que vai ver. Então, assim, não tem essa, vou ver depois, não tem, não. Então, se quiser ter uma prévia mesmo, tem que vir para cá. Então, a gente vai dar um tempinho pra vocês mandarem esse link pra todo mundo, tá? Então, assim, fiquem tranquilos, a gente avisa quando for começar o filme. Show. E é, outra coisa fica, que tipo eu queria pedir amigo, muito para vocês, não tipo aquele amigo que, que, que não vai na festa depois liga e quer saber de tudo, entendeu? É, <laughs> a festinha é aqui agora, Total. se quiser venha. Mas a minha mãe me ensinou sempre que a gente não tem que chegar, não pode chegar na casa dos outros de mão abanando. Então eu realmente trouxe um presentinho, né? Porque afinal Bom, estamos é. estando juntos, criado, aqui. entendeu? Ah, é, outra ah, outra coisa, a educação da pessoa, entendeu? E assim, vocês estão Você que, que são só esses 10 minutos, né? Porque ele tem uma surpresa até para nós dois aqui que a gente não tá sabendo o que, que é, né, Load? <laughs> tô ansioso já. Será? Tô, tô nervoso. <laughs> Será? Eu, já mandei... não, mas, eu já mandei cartaz na casa do Load, entendeu? É... Olha aqui, ó. Convidado aqui, ó. Chiquere, Aliás, mas, eu desculpa. queria pedir uma coisa para vocês aí, ó. Vocês que estão assistindo a live. Façam que nem eu, ó. Você que anda de skate, pega seu skatinho, tira uma foto com ele do lado aí, ó. Coloca na hashtag, marca a gente lá no Twitter. Ah, mas eu não ando de skate, gosto de Alibral Júnior. Qualquer coisa que você tiver na sua casa, um CD, foto da tela mesmo assistindo a live. Usa a hashtag Chorando Omelete lá no Twitter, no Stories. Coloca lá e compartilha junto com o link da live. Ou então, só marca lá pra gente ver vocês depois como ficou aí, cara. Quero ver os skatistas aí, hein? Quero ver os skatistas aí, ó. Inclusive, se vocês tiverem perguntas, comentários, opiniões, fiquem à vontade pra, também para compartilhar com essa hashtag, até porque nós estamos fazendo uma outra coisa em paralelo aqui, que é uma playlist definitiva do Charlie Brown Jr. Então, se você tem uma música preferida que você acha que é indispensável, que todo fã de Charlie Brown Jr. precisa saber de cor, você vai aqui na descrição do vídeo, tem um link para o Spotify, para uma playlist colaborativa, e aí você adiciona lá, Entendeu? Porque nós já adicionamos as nossas músicas preferidas e depois a gente vai falar sobre Sim. isso. Mas, antes da gente entrar em música, eu queria falar com o Felipe especificamente sobre o lançamento do Chorão Marginal Alado, porque primeiro tivemos uma baita prévia ali na CCXP19, né? Eu e o estávamos presentes, foi um painel divertidíssimo. Né, com convidados especiais, tinha o João gorda da Sara Oliveira, né, e tinha, você tava lá, acho que o Hugo também, né, que é roteirista do filme, tava por lá. E, e aí depois foi para a Mostra de São Paulo. Vocês exibiram para o público, mas finalmente o grande público tá recebendo esse filme. Então a minha pergunta é: como tá o coração hoje? Tá, tá tranquilo? Como está a reação do, do pessoal? <laughs> Puts, não sei dizer. Acho que tá, tá tranquilo, porque no fim é, é, tem sido uma estreia muito legal, assim, muito divertida. As a repercussão tá muito é, gostosa, assim, né? As pessoas estão me escrevendo. É, eu sei que os, os fãs estão emocionados. E a gente gosta do filme, sabe? Assim, nós, nós, nós da equipe a gente gosta do filme, a distribuidora gosta do filme, então é gostoso, assim, é um momento de, de, de curtir mesmo. Acho que lá atrás no, na CCXP a gente conseguiu mesmo ter um termômetro de como seria esse momento, mas acho que nada é comparável à hora H, assim, que o filme chega de verdade na casa das pessoas. Então eu tô vendo um monte de gente me marcando nos stories. Até peço desculpa, não dá para responder todo mundo, mas eu tô vendo vocês e eu fico super feliz assim, sabe? Galera que me manda, ó, oh, já comprei, mas eu tô no trabalho, quando eu chegar em casa eu vou assistir, mas eu não... eu quero dar um migué para meu chefe, já já recebi mensagem até assim, não vou expor a pessoa. <laughs> É, Pensamos muito todos, bom, muito né? Bom. A vantagem nossa aqui é que a gente trabalha com isso e pode ver em horário de trabalho. É que trabalho, você... Né? É, você teve Esse... que assistir para trabalhar, olha isso. Eu tive essa Nossa, desculpa, eu acho que eu posso entendeu? falar. Eu posso falar que é um dos maiores prazeres da minha vida foi ter chegado nesse momento onde eu peguei algo que eu sempre amei desde moleque, da adolescência, e virou um trabalho que é tipo falar sobre o Chorão, falar sobre a carreira dele, a banda em si, ainda mais com o Felipe, o diretor, cara. Então, pra mim, eu já zerei aqui preciso fazer mais nada. Tô feliz só de estar aqui, ó, em ah, presença. Que fofo, já. Lorde. Felipe, você não gostei, tá entendendo. Gostei. Esse homem ficou emocionado quando a gente deu o primeiro trailer. O primeiro trailer, não, o primeiro <laughs> pôster do filme. Eu escrevi a nota, <laughs> o Load veio e me mandou textão. Marido do céu! Eu não sei o quê. Eu tô emocionado. esse filme vai sair, eu não tô acreditando. A gente viu o filme, ficamos algumas horas ali em call, depois a gente. Alugou, o Felipe, por uma hora e tanto no TBT. Nossa, é nada, já falei se vocês que vocês não super conferiram legal. ainda. Foi, foi muito legal. Ah, ele é um <laughs> fofo, tá vendo? Não dá, é muito amigo já. A gente fez o TBT tá, tá disponível já na sua plataforma de seu tocador de podcasts preferido. Então, depois da live, se você quiser saber mais do papo, você pode ir lá conferir. Mas vamos ao que interessa, né? Primeiro ô, ô, Mari, só... tem uma galera perguntando qual é a Oi. hashtag. É aquela chorão no omelete que você tinha criado? Isso, isso, Chorão no Omelete e também Chorão Marginal Alado, Lado, o filme, tá? Que aí a galera também da distribuidora quer saber o que vocês estão pensando. Então vamos, vamos usar as duas, se possível. Mas pode mandar pergunta, pode mandar o que vocês quiserem aí de comentário, tá? Fiquem à vontade, porque a ideia mesmo é que como hoje é o aniversário do chorão, né? Seria 51 anos de vida aí dele, a gente queria realmente fazer uma homenagem para ele e juntar os fãs pra... Essa, essa sensação, né? Porque o filme, é, vocês vão poder ver já já, 10 minutinhos dele, ele traz essa nostalgia, essa sensação de nostalgia, né? Então, eu, pelo menos, ah. fui transport, transportada de, de volta para minha adolescência, assim. Você também, né, Lourdes? Sim. Você teve um pouquinho dessa sensação. Nossa, cara. Eu, eu chorei em alguns momentos, eu fiquei animado, eu fiquei eufórico cantando as músicas em vários momentos, assim, sabe? Que aparece elas ali, você começa a cantar e fica lembrando. E aí eu tô vendo a galera perguntando bastante onde vai alugar o filme. Apple TV, YouTube Premium, Google Play, Now, se aluga em vários lugares, cara. Entra no site do Omelete, que a gente fez uma matéria lá. Bonitinho, mostrando onde vai estar o filme disponível para você poder assistir. E eu já recomendaria você baixar ele agora, deixar ele baixando enquanto você vê a live. Porque quando a live acabar, você já corre para assistir e, e encher o saco do diretor, fazendo um monte de perguntas e ah. elogiando pra caramba esse documentário. Eu faria isso. O cara esperto, assim, já, gente... já deu a letra do buffer do, do buffer do, do filme. <laughs> Adorei. Já baixem agora, pra não ter. Pra não travar essa net aí, entendeu? <laughs> Total, não. E assim, eu tô ouvindo aqui rumores, a voz da consciência tá me falando que talvez, não sei, assim, se você. Quem fizer boas perguntas, talvez saia com um prêmiozinho, assim, uma lembrança desse filme. Oh. Vamos deixar isso mais pra frente. Aí a gente, a gente volta a falar sobre isso. Mas se você tem perguntas, começa a mandar e capricha nelas, tá? Se a gente quer fazer esse papo E de outra? Três. Mas, Felipe. A gente também okay. tava esperando aí, ó, a meta de mil likes, hein, Mari? Mil likes na live aí, é ó. Verdade. Não sei quantos likes tá tendo até agora. Mas a gente tava querendo que vocês compartilhassem. Pelo menos com mil likes a gente já, né? De repente, sei lá, alguém ganhar uma lembrancinha não, do filme aí, sair feliz. Eu vesti a minha camiseta de influencer hoje. Então eu não <laughs> saio daqui com menos de mil likes. A gente, nem que a gente tiver que virar essa noite, <laughs> entendeu? É, não vim à toa aqui. Cês, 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 cês não vim pra brincadeira. Não me subestimem. É isso aí, ó. Que isso, hein? Deu até nervoso agora, pelo amor de Deus. O Felipe, é, antes te mostrar os 10 minutinhos, vamos só retomar assim pra galera. Por que você contou? Você quis, aliás, contar sobre a história do chorão, é, agora, alguns anos depois da morte dele. O que te levou a, a esse projeto? É, eu, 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 eu contei para vocês no podcast, né, na verdade eu cresci em Santos, então eu tive a, a figura do Chorão e o som do Charlie Brown sempre foram presentes na minha memória afetiva e, enfim, muitos momentos que eu vivi foram musicados pela banda e pelo Chorão. É, depois que o Chorão morreu, eu sentia uma, uma vontade de fazer um retrato mais aprofundado, assim, sobre o Chorão, porque eu eu... eu, eu, eu eu conseguia perceber um alcance muito massivo que o Chorão tinha eh, e, e de públicos muito diversos, assim, sabe? Uma galera muito diferente, que ficou muito impactada, eh, que foi muito impactada pelo Chorão enquanto ele esteve vivo, mas que também foi muito impactada pela morte do Chorão. E à medida que, a, que eu fui pesquisando sobre o personagem, que nós da equipe fomos pesquisando, é, o Chorão foi conquistando muito a gente, porque é uma figura muito rica em conflitos, é um cara muito, assim, de verdade, muito autêntico. E eu acho que a gente foi ficando muito instigado a entender quem era é, que tava por, aquela pessoa que estava por trás de um ícone, né? E queria entender muito essa, essa influência do Chorão é, é, para diversas gerações, né? Acho que o Chorão é um cara que transpassou gerações. Então, a gente ficou muito instigado... E não demorou muito pro Chorão conquistar a gente como personagem, sabe? E valeu muito a pena contar Sim. a história dele. Muito massa, muito massa. Eu tô vendo aqui a galera é. que tá bem ansiosa aqui, falando nos comentários aqui, ó. Se você chegou a conhecer o Chorão em vida, né? Antes de ter feito o filme dele, foi em algum show e tal. Cara, eu morava em Santos, então a gente via o Chorão na rua direto. É, eu não conheci de, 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 de ser brother, não. É, o máximo que aconteceu foi uma vez o Chorão entrou numa hamburgueria que eu tava comendo com os amigos, perguntou se a gente ia num show. E a gente falou que a gente não tinha ingresso. E o Chorão sentou, comeu e na saída ele deu o ingresso pra gente. Deixou um, ingresso, um monte de tá ingresso olhando. na mesa pra gente poder ir no... Sério, muito Olha legal, isso, né? Eu lembro, até, eu lembro até uma a hamburgueria. É uma hamburgueria que não existe mais em Santos. Chamava Bangalô, muito engraçado, assim, tipo fofo. Ele perguntou se a gente ia no show, a gente falou que não tinha conseguido comprar ingresso, e depois ele deu os ingressos pra gente. Eu acho até que o show foi no Portuários. É, foi o mais próximo, assim, que eu, que eu cheguei de conhecer o chorão. Mas, mas o Chorão era uma figura muito presente né, na, no, no cotidiano Santista. A gente via ele mesmo, o Chorão tinha uma pista ali no Canal 3, então era bem... O Chorão morava no Canal 3 também, então era uma coisa comum, assim, você, você vê-lo pela cidade, vê, as, vê o pessoal da banda, na verdade, os outros integrantes também. É uma banda que continuou vivendo em Santos, né? Então... Apesar de fazer turnê e tal, a gente tinha essa, essa proximidade com, com o Chorão. A cidade é relativamente pequena, assim, então você via o Chorão. Mas não, não tinha, não conhecia. Meu, como você não conhecia? Que absurdo! O cara sentou comer um hambúrguer com você. Eu, eu, eu tô, tô com inveja. Não, não inveja você, Olha, a Mari, a Mari já tá falando que o cara comeu um hambúrguer <laughs> comigo. Oh, você caramba. viu como já escalonou valorizar, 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 a história, né? Valorizar uma história. É, eu acho que eu vou começar a contar desse jeito que é mais legal, né, Load? <laughs> sim, cara, sim, um sim que pô. Que liga, eu já falaria isso, que, show, que ele olhou para mim. É, ele abriu Foi, a porta amor, do carro e falou, mano, você, você não têm ingresso? Meu doc um dia, cara. Entra aqui, ó. <laughs> o cara Aí, ó. vai fazer meu doc um dia. Ó, ó, tá vendo? Presta atenção, <laughs> presta atenção na cara dele. <laughs> aí, ó, você deveria contar agora a versão sempre assim, cara Falando que ele olhou pra você e falou não, Mano, hoje você não tem ingresso é pra ir no meu show mas É, e aí você fala assim, ó você Hoje você não tem bloco. ingresso pra ir no meu show Mas amanhã as pessoas vão estar comprando o meu show do documentário que você vai fazer Anota isso E aí Muito você bom. cresceu isso, e dirigiu o documentário Foi exatamente isso, foi exatamente isso você ouviu aqui primeiro, no omelete, tá? Você pode replicar. É, eu não queria eu, dar eu... esse furo é, antes, é mas já que vocês descobriram... A gente é muito persuasivo, e... Felipe, você não tá entendendo. Mas é, você tocou ah. num ponto interessante, que é essa questão do, do... O chorão é uma figura meio contraditória, né? Ele, o documentário explora bastante isso. Ele é multifacetado primeiro, um cara que é muito talentoso em várias é, frentes, né? A gente vê no documentário especificamente ele cantando, ele escrevendo letra, mas também fazendo, às vezes, de produtor, de empresário. O cara era skatista e, e andava de skate muito bem. Só que também ele tinha esse outro lado que era, tipo, ele era muito sensível, mas muito explosivo também, né? Então eu fico me perguntando como foi para você. É tirar às vezes uma coisinha ou outra dos entrevistados para trabalhar essa dicotomia do chorão. Como é que foi esse processo das entrevistas? Eu acho que ao mesmo tempo em que o chorão tinha esse, esse controle da narrativa e, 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 e o chorão de fato era uma pessoa que muito preocupada com a própria imagem, as pessoas tinham esse cuidado com ele, conviveram com ele, ele fez sucesso por muito tempo. Mas eu acho que as pessoas conviviam com o chorão de verdade, né? Assim, era uma relação muito próxima. Então eu acho também, às vezes, que é, é, existia uma vontade também de, de contar sobre ele, até nesse esforço de eternizar algumas coisas na hora de, de gravar o depoimento, sabe, Mari? É, lógico uhum. que eu acho que no fim a imagem é bem soberana. Tem muita coisa que você acaba pensando nas, nos materiais de arquivo que ninguém precisa falar. Eu acho que, que a gente também acha que tudo tem que ser falado e, e dá para perceber várias coisas nas imagens, na verdade, que às vezes as pessoas nem digeriram, nem conseguiram traduzir em palavras direito, sabe? Então eu acho que é, esse é o trabalho de composição do filme mesmo, né? Você é, fazer as entrevistas, entender como aquela pessoa funcionava, mas eu acho que na hora que você recebe o material de arquivo... É, tem muita coisa que fica clara, porque é da personalidade da pessoa. Um olhar, às vezes, um, um, uma resposta Sim. atravessada, um jeito de contar alguma coisa. E você também acaba pegando um pouco a pessoa é, nas, nos atos falhos, assim, porque o chorão nas, na, na, nas, nas, nas gravações às quais a gente teve acesso também, tinha hora que ele contava uma história de um jeito, depois ele contava de outro e tal. E eu acho que isso é o que menos importa. O que importa é a essência né, da pessoa. E que eu acho que é, que é o que a gente buscou, assim, deixar muito impressa no documentário. Eu acho que o legal é isso, né? O Choron, ele era um cara que, por mais que ele parecesse um cara muito duro, né, bruto aquela coisa toda, tipo, ele era muito sentimental, ele era sensível, as letras dele sempre falava disso, tocava em vários ambientes diferentes, assim, e eu acho que o documentário conseguiu trazer isso. Então, vocês que estão comentando aí, relaxa que não vai ter spoiler do documentário, a gente não vai revelar nada que possa comprometer a sua experiência assistindo o documentário então fica tranquilo pode ficar comentando aí tranquilo e assistindo com a gente que tá tudo de boa aqui né o Felipe a gente não vai falar nada não né só vai mostrar 10 minutinhos para vocês é, a gente vai dar um gostinho aí, e, na verdade, depois vocês ajudem a gente, fortaleçam o filme também, que eu acho que é muito importante para o filme também, para a gente continuar. Nós já somos, no momento, o filme número um do Brasil, quero reforçar isso nas plataformas, mas isso depende também da ajuda de vocês, então eu convido e peço que assistam o filme completo e que depois contem para a gente as impressões. Ô, Felipe, é, isso é inédito, assim, agora eu, tô, eu fiquei perguntando, porque eu não lembro de um documentário, é, pelo menos brasileiro, assim, que tenha ido tão, tão bem assim nas plataformas digitais. Você sabe dizer se, se é a primeira vez que isso rola? Não sei, mas vamos ver se daqui. Que? Eu não sei dizer, mas vamos ver se daqui a pouco essa informação chega aqui no meu. No meu WhatsApp. Tem vozes da consciência que entendem um pouco mais do que a gente. Não sei, Mari. <laughs> Justíssimo. aqueles que já fala que é. não mas estava... nunca aconteceu na história brasileira nunca uh, antes. é inédito né? já começa a, né? <laughs> a, a crescer para <laughs> cima do rolê <laughs> não mas que isso é, se, não, se não foi será terá um, um grande desempenho aí porque pela... a galera tá real ansiosa aqui eu tô vendo as perguntas estão oh. perguntando primeiro assim: onde posso assistir? Gente, tá disponível nas principais plataformas digitais, tá? Então, iTunes, YouTube Filmes, Google, é, Google Play, é, a que você pesquisar, a que você preferir, você vai achar por lá. Tá bom? Mas se quiser ficar aqui para ver 10 minutos primeiro, dá pra ficar. Pois é. Daqui é. a pouquinho a gente vai passar os 10 minutinhos para vocês. Então fica aí e podem mandar as perguntas que eu tô olhando um pouquinho para baixo aqui porque eu tô lendo ela. Eu vi que tinha uma pergunta bem interessante que um rapaz perguntou aqui, que subiu o comentário dele, se teve algum momento que te emocionou enquanto você tava colocando um documentário, assim, que te tocou muito, que você não precisa contar, só falar assim, Teve ou não? <laughs> Mas não vai dar spoiler aí. Muito, muitos momentos, na verdade. Muitos, muitos. O, o, o processo é doloroso também. Teve vários momentos que me tocaram demais, assim. Eu ficava sem dormir, às vezes, pensando nisso, sabe? É, fiquei muito tocado fazendo o filme. Acho que tocado pro bem. Tinha vários momentos que eu ficava muito animado, achava muito legal, um monte de coisa. E tinha momentos também que eu ficava triste, né? De perceber algumas coisas, de. De, de, de assistir alguns momentos, de perceber algumas nuances, às vezes. É, é, eu posso até. Tipo, a galera que não, não viu o documentário não é spoiler, mas tem uma cena no ônibus, é, que, que o Chorão tá tocando violão sozinho num, num ônibus na turnê, cara, é uma das cenas que mais me emociona, assim. E, e é pelo olhar, assim. É o olhar dele me emociona muito nessa cena. Isso é muito bonito, mano. Eu acho que tem vários momentos no documentário, assim, que você consegue pegar isso, né? Momentos. Do chorão sozinho, dele, o jeito que ele fala, o jeito que ele age, e você consegue trazer pra gente esse sentimento, sabe? Isso que é bacana pra caramba no Doc também, porque nem tudo é o que você falou, tá em palavras ali, sabe? Ele tá falando necessariamente. É aquele momento da filmagem ali, se soube utilizar muito bem. A gente falou um pouco disso no nosso podcast também. Se você não ouviu, corre pra ouvir o TBT, que ficou bem legal. E também fizemos um vídeo aqui no canal do YouTube do Omelete de crítica do comentário, que, ó a parte aí, o diretor até gostou da nossa crítica lá, hein, então vai ver Não. <laughs> ó, e um, Não, uma das nossas tá... vozes da razão aqui tá dizendo hum. que grandes chances de ser algo inédito sim olha aí Uuuh. ó, que, que legal isso, hein, muito, muito legal, acho que o chorão Parabéns. merece Bom, né, uhum. semana de Semana de aniversário, merecidíssimo, assim, né? Eu acho que. Merecidíssimo. É, eu, eu, eu quero eu quero, eu quero, fazer essa reverência, porque eu acho de verdade que esse alcance do documentário só existe por causa da figura do chorão, assim, né? Por, por causa dessa ligação e dessa conexão que ele cons conseguiu construir e que ficou muito viva mesmo depois da morte do chorão. As pessoas ainda o amam, né? Então isso é muito legal. E eu acho Sim, que, pô... Rude, é, você tá. Fala. Pode ir, Felipe. Eu, eu, você estava falando das cenas, e tem uma cena aqui que, na verdade, já nem é mais spoiler, porque todas as entrevistas, todas as matérias falam da cena da Carol. Eu vou deixar <laughs> esse, esse recado aqui nessa live. É, seguinte, eu queria fazer uma vibe programa do Gugu aqui. E se você Por favor. Que já viu o filme e tá assistindo a gente conhece a Carol, traz a Carol para cá traz a Carol pra cá pra, pra live manda a Carol escrever aí pra gente eu quero saber onde é que tá a Carol entendeu a gente é, vamos fazer um, um uma busca pela Carol no Brasil que eu que eu acho que eu gostaria bom, muito hein? de conhecê-la nossa se isso acontecer ser nessa live eu, eu... eu, eu essa, essa só cena da Carol é a coisa a gente... mais linda eu também nem nem <laughs> a gente é, é isso nem, nem dá, porque essa cena Não, é muito bonita. Eu, eu, bonito, sei, eu assim. até suspirei aqui. É, é. é. é emocionante, é emocionante. Assistam com o um lencinho do lado, cena. porque é certeza que vocês vão chorar. É certeza, é certeza. Ó, a Luísa tá perguntando aqui, junto com o Valioso Gamer, quanto tempo durou o projeto inteiro, assim, até chegar na casa da galera? Olha, oito anos. Foram quase oito anos. Na verdade, o Chorão é, faleceu há oito anos, acho que uns sete anos e meio. É, lógico que a gente foi atropelado por esse, por esse por esse ano de pandemia, né? Então o projeto já estava pronto ano passado para ser lançado. É, acho que é isso, uns seis anos e meio, sete anos de, de produção. Um processo longo, né? E é, você também valeu tinha a pena, bastante espero. material de apoio, né? Eu lembro que boa é, parte gente... do, do processo foi só de decupagem ali de de lidar com todas aquelas imagens de arquivo, né? É, e, as, e, e é legal lembrar também que as imagens não chegaram ao mesmo tempo, né, Mari? Então, tem muita coisa que você vai descobrindo no caminho, o processo de pesquisa, ele, ele ocorre meio que simultaneamente, né, a montagem do filme, porque é, por mais que você já conheça a história, você vai atingindo alguns outros lugares, você vai chegando nos novos materiais, vai decupando, então também é, leva um bom tempo você se encontrar nesse material mesmo, no caso do chorão era um material muito extenso, né? A gente fala das horas de, de mini DV, mas a gente tinha o mesmo número de horas. Acho que se juntar com as horas de emissora a gente tinha umas 1.200 horas assim de material para decupar. Caramba. Então, então foi um trabalho muito longo mesmo. <laughs> eu, eu acho legal porque já entra na pergunta que a, a moça mandou ali. Transpiração que... contínua prolongada. O <laughs> é. <laughs> primeiro álbum aí, ó. Transpiração continua pro lugar. O... Já entra na pergunta aí da Luísa ali que ela mandou: que tipo, já que teve tanto material assim, você pensa em fazer uma continuação? Fazer um outro documentário com o restante dessas coisas que sobrou ou não? Vai parar aí. Gente, mas olha só, estamos curtindo aqui o, prim o, o primeiro <laughs> dia pós-lançamento e a pessoa já quer que eu faça um novo. Calma, pelo amor de Deus. É... Não, eu acho assim. Eu, eu até conto um pouco disso no TBT, que é, que é legal de, de relembrar. Esse material é muito extenso, mas é legal reforçar que tem muita coisa no material que todos nós já vimos. Assim, tem muito show, muita coisa que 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 é repetida, né? Porque você acompanha o artista todo dia na estrada, você vê shows muito parecidos. É, acho que a gente já fez um trabalho é, de pinçar os grandes momentos no meio dessa, dessa bagunça toda, assim, sabe? É, mas eu, eu continuo achando que o chorão é uma figura tão rica assim, é, como personagem, dramaturgicamente mesmo, que eu acho que tem espaço para outros olhares sim. É, cinematográficos em relação ao chorão. É, não vejo por que uhum. não rolar, sabe? Acho que acho que outros diretores poderiam abordar essa figura de outras formas, né? Eu eu, eu acho que é, consegui eternizar ali o meu olhar no, no, no marginal alado. Espero que outras pessoas também se inspirem a fazer projetos sobre o chorão, sabe? Exatamente, exatamente. ia ser é bem maneiro. Rold, você acha que a gente já, já mostra? 10 minutos? Você acha que a gente já. já... Oh, deixa eu dar um Parece recado então galera? pra galera. Não flodem os comentários aí, que eu tô vendo que tem galera flodando perguntas nos comentários e sobe muito rápido. Eu vou pegar só uma, mas por favor, não fiquem flodando, porque senão acaba atrapalhando quem também tá comentando aí, querendo fazer pergunta, beleza? Então não flodem. Depois dessa pergunta, você acha que pode ser, Mari? O que você acha? Eu acho. Por mim tudo bem. Felipe, você libera 10 então, minutinhos pra nós? A casa de vocês, lembra? Eu trouxe eu trouxe o presente, mas vocês que servem na hora que vocês acharem que tem que servir. É um o, a última pergunta que eu vou pegar aqui, então, antes dos dez minutos, é do Eduardo Tayoc, que ele perguntou, vai ter venda do pôster oficial do filme que nem o que está atrás do Load? Esse pôster maravilhoso aqui. É. <laughs> Olha só. <laughs> e aí, diretor? Acho que não, não sei. <laughs> Preciso perguntar para o meu distribuidor também, acho que não. Até vale. que... segue eu as redes dizer... sociais, né? Talvez, ah, não. Eu talvez ouvi... algumas pessoas não precisem comprar uh, o pôster. É né? o que eu estou ouvindo, eu é uma história que eu estou ouvindo. <laughs> Estou esperando é, desenvolvimentos aí, mas se vocês estão interessados em um pôster do, do Charlie Brown, do Charlie Brown, olha eu, do Chorão Marginal ao Lado, por favor, comentem usando a hashtag Chorão Marginal ao Lado, ou filme e Chorão no Omelete, mandem as suas perguntas, mandem a sua música preferida do Charlie Brown, porque a gente vai sim dar um presentinho aí para algumas pessoas na live, o pôster do filme, são 10 pôsteres que a gente tem, tá? Então vocês... Calma, a gente vai selecionar com carinho as melhores perguntas. Então mandem essas perguntas com parcimônia, não flodem igual o Loude falou. A gente vai realmente fazer essa curadoria bonitinho para vocês. Não se preocupem, não vamos deixar passar a sua pergunta, tá? Então Sim. vamos pro filme? Olha, eu queria também uh! só aproveitar antes do filme e fazer um e, Boa. E, e contar uma coisa para a galera também. É... É, tem muita gente me mandando mensagem dizendo que está morando fora do país. E, de fato, as plataformas. A gente está tá disponível nas plataformas no Brasil. Então, tem gente me, me relatando dificuldade em comprar o filme e tal. É, em breve, nós estaremos é, no iTunes de língua, in, de língua inglesa. Então, a gente vai estar tá disponível para os fãs de fora que, que residem em países de língua inglesa. Essa é uma. Uma informação que eu fiquei sabendo agora há pouco. Então, queria contar para vocês. Espera um pouquinho, segura a emoção. Daqui a pouco vai dar pra alugar aí também. E oh. aproveita e vê aqui esses 10 minutos lindos que a gente vai ver agora. É, já fica. Ter pelo menos um Já fica inspirado. Não é? Vamos lá, Di? Na moral, mano, <laughs> se vocês aí não estão chorando, ah. se vocês não estão que nem eu assim, tipo, doido, mano, eu não sei o que esperar de vocês, cara, porque. Cara, que documentário maravilhoso. Eu só posso dizer que eu amo o Charlie Brown Jr. E eu fico muito feliz de ter já visto e esse projeto ter se realizado. Só isso que eu quero dizer pra vocês. É maravilhoso, é maravilhoso. <laughs> Toda hora eu fico empolgado, dá vontade de cantar o coro vai comer ao vivo, mano. Não dá. Vocês não ficam assim? Eu fico vibrando, cara, com as músicas que passam. É, é mano, sensacional, mano. É que assim, a gente não conseguiu se ver enquanto tava tocando, rodando <laughs> o documentário, mas eu tava dançando o tempo inteiro e cantando. <laughs> muito bom. Eu acho que esse é, essa é uma parada que eu gostei muito do documentário, porque ele te leva muito pra essa época, né? E você. Eu, pelo menos, eu, eu adoro. Eu tenho essa relação meio chata, até né? as pessoas me odeiam por isso, porque eu fico, eu gravo as letras. E aí eu fico cantando junto, então é, é muito gostosa a sensação. Espero que a galera tenha curtido, sentido um pouquinho disso, uhum. né? É, Vou eu acho que é... aproveitar. Que... Pode ir, Felipe. Perdão. Fala, Mari, Fala. Fala você. Fala você. Não, é que eu queria perguntar até sobre as músicas, assim, porque elas são muito o fio condutor da narrativa, né? A gente teve um, um, um gostinho aqui, até nessa cena de abertura que eu já já declarei para você. Algumas vezes que eu amo o começo desse filme, essa, Nossa, essa mistura não... de paz e intimidade ali pro pro pulo pro palco, né? Então eu queria saber como foi para você esse processo de selecionar cada música para cada parte assim da vida dele e que música que ficou de fora que doeu o coração. Assim. Uh, olha, pergunta difícil. Não, eu acho que é, eu, a gente conseguiu falar um pouquinho disso no, no, no TBT também. É, o Chorão tinha muita música, né? Então eu acho que que, que foi um, um trabalho muito difícil de, de desapego mesmo, porque é, tem muita música boa, muita música que, que... Tem muita música que está muito presente assim, na memória afetiva do brasileiro. Eu acho que, em primeiro lugar, teve um recorte aí, Mari. A gente também falou disso, e eu acho que conversei com o Loud também. É, o Chorão conseguiu é, fazer sucesso durante 20 anos e pegou gerações diferentes de fãs. No meu caso, particularmente, eu piro muito com. O som dos anos 90 do Charlie Brown, assim. Pra mim, tipo, o primeiro álbum é muito foda. Eu, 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 eu piro muito no primeiro álbum. <laughs> então tinha um. É, não, tá tinha longe. uma oh, desculpa, tendência eu a minha. Aqui. É, tá tudo, ele tá chorando, ele disfarçou <laughs> com, com uma tocinha. <laughs> muito bom. Ai, o. Ah, eu tinha uma tendência, assim, a usar umas bem das antigas, porque eu gostava muito. É, mas eu acho também que não funciona muito assim. Eu acho que é, acabaram entrando as músicas que ajudavam a levar a história para frente, assim. Porque a gente tinha mesmo um fio condutor, um olhar nosso que a gente foi desenvolvendo é, durante o processo do filme. E eu acho que, que isso se dá muito de forma intuitiva, assim. Às vezes a gente colocava alguma música porque a gente precisava, achava que fazia sentido num pedaço ter, um, ter uma trilha, e a gente também achava que não, não fazia o menor sentido que a trilha não fosse do chorão, né? Queria levar as pessoas de volta para esse lugar mesmo, é, e às vezes não funcionava. Então era um processo de ouvir muito a música, é, prestar muito atenção nas letras, porque eu acho que quando está fazendo um processo de pesquisa sobre a vida da pessoa... Aquilo é um material riquíssimo também, né? É, a gente tem que lembrar que Sim. o Chorão era um compositor que colocava demais as emoções e a realidade, tudo que ele vivia, ele colocava nas músicas e... e então eu acho que naturalmente quando, enquanto, quando a gente foi construindo essa, esse fio condutor as músicas foram encontrando assim seus espaços. Eu acho o Lourdes me fez a pergunta de, de que música que eu, que, eu, que eu não consegui colocar eu acho que algumas, assim, tô, tô lembrando aqui, acho que... É, eu acho que Senhor do Tempo não entrou, e eu gostava muito, mas ela não é. funcionava no lugar que eu queria, e eu tentei, não, não funcionou. <laughs> e... Agora eu tô até na dúvida, gente, vocês estão me deixando confuso. Eu acho que não tem. É, não, não tem, não é, tem, não tem não, eu... não tem, não. Não tem mesmo. Não, não, não. Eu, não pelo eu que eu lembro... Eu fico eu na dúvida. Eu não lembro. Lourdes, sabe por que eu fico na dúvida? Porque já teve no corte, assim, sabe? A gente já montou alguns, estão com outras músicas e que, que eram outras músicas. Eu contei para vocês também que eu gosto muito de uma música do Chorão que é marginal alado, que é com sabotagem e é uma batida do, do ACDC, assim, né? E, e também não entrou, não fazia sentido, mas eu gosto muito da letra. Eu gostava. Eu adoro uma criança com seu olhar. Eu acho uma música super bonita. E eu também tentei Muito colocar num lugar também. lá mais reflexivo, mas não não funcionou. Mas acho que eu testei várias, assim, não sei te dizer. Eu queria colocar várias, assim, várias, várias. Tinha umas instrumentais do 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 ritmo ritual e Responsa, que é um, eu acho um álbum hum. bem obscuro, assim, ele fez pro ele fez pro Magnata, é a trilha do Magnata. E nossa, tem umas músicas assim. Tem, uma, tem umas paradas é, instrumentais naquele álbum que eu acho muito fodas. E eu também te, tentei assim encaixar, sabe? E que não funcionou. Mas não tem foi, umas, né? eu acho que eu consegui colocar umas do Nadando com os Tubarões, que é um álbum que eu particularmente também adoro. Nadando com os Tubarões, adoro, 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 adoro. Muito bom. Um dos melhores álbuns deles. e marita tá não lembro, olhando ali. <laughs> Não, é porque eu Foi, sorrio, eu, meu, meu olho vai ficando cada vez menor, eu não consigo. <laughs> você também, Lodi, eu não sei o que está me tirando. só é. um aqui. Não, eu tô, eu Mas não eu ia falar um que porque... o... isso que o Felipe fez, eu e a Mari, a gente, antes de ter visto o documentário, a gente tinha tido uma ideia de fazer uma pauta exatamente assim, né, Mari? Pegando as músicas do Chorão e traçando gerações por cada faixa e tal. E aí quando a gente viu o Doc, a gente falou, putz, mano, não vai rolar a gente fazer, porque o Doc já fez isso e tal, e aí a gente deixou essa ideia um bem, pouco de lado né? e foi pro outro lado. Sim, não ia adiantar. Eu acho que apesar também da gente não se prender a nenhuma cronologia, cronologia no filme, eu fui também tentando é, é, seguir uma certa... um certo uma certa trajetória de carreira porque eu acho que a música vai mudando com o artista né então assim sim é, é muito legal inclusive que esse momento do estouro na, na no filme é, seja é, é, musicada pelo Coro Vai Comer que é uma música icônica que foi que de fato impulsionou a carreira deles hum. logo depois quem alugar o filme vai descobrir que tem uma segunda música que também fez muito sucesso é do primeiro álbum e, e também tem tudo a ver com a história, com o momento do filme, que ele começa a fazer, fazer sucesso e tudo mais. E eu estava agora em dúvida, né, pensando no na Senhor do Tempo, mas eu me lembrei de uma coisa importante. Apesar da gente fazer a nossa playlist definitiva aqui, tem uma playlist do filme é, no Spotify, é, uma playlist oficial do filme. É, então, quem quiser também depois curtir, terminou de ver o filme, quer ouvir a trilha sonora que tá no filme para lembrar dos momentos e tal, tá tá presente lá, Chorão Marginal Alado, é, no Spotify. É legal que a galera Muito tá que pedindo bem. que. Pelo amor de Deus, coloca quinta-feira. Ó, <laughs> ah, <laughs> oh, comenta aí a sua meu, música preferida, dia quem dia dia sabe ela entra feira. lá. O Lodi ama <laughs> quinta-feira, na verdade. Eu amo, eu amo. Meu, Eu vou aproveitar que levantaram quinta-feira aqui. Vou, vou expor um, um colega de trabalho, Gabriel Avro, <laughs> que vocês conhecem como o, um dos rostos do Banca de HQs. Que é nosso especialista hum. em HQs, fala sobre cinema, fala sobre séries muito bem. Um, um jovem prodígio. Ele também é um jovem bastante inocente. Quando ele ouviu Quinta-feira a primeira <laughs> vez, ele achou que era uma música sobre Jesus Cristo. Então, que, toda vez que eu escuto essa música, eu tento entrar na cabeça do Gabriel com, hum. sei lá, 13 anos e ouvir a mensagem de Jesus, assim, eu acho que é <laughs> nunca vou resolver essa música. Tem que esperar um dia pra ele explicar a interpretação que ele teve, é, tira... tinha um amigo que ele Não, achava que Quinta-feira era uma, uma lenda música lenda de uma mulher o lembro, em volta da fogueira ele achava que eram os discípulos de Jesus né sentados lá. <laughs> sei lá é isso meu Deus do céu Eu acho que não mas não é uma não. viagem tão grande assim vai eu ouvi um grito de dor de um homem que falava a verdade mas ninguém se importava tá ah, tá dentro do, do tem algumas do, do, coisas ali que poética, pode né é? eu acho que faz é. sentido é. não fala assim do menino é, só para facilitar o é, não, não fala assim do menino não, porque, porque eu acho que faz sentido, dá para entender, Gabriel. É quem estiver procurando tá na página da banda no Spotify, tá, a playlist. Então, só pro acesso ficar mais fácil já dando a informação correta, né? Mas eu, não gostei. Eu não sei daí, se a Maria vai. Acho... Opa, pode falar, Felipe, pode falar. Eu acho que isso é muito legal, tanto em relação ao Doc quanto em relação à obra do Chorão, que eu, o, mais, o mais interessante é que cada um interpreta de um jeito, né? Tira suas próprias conclusões daquilo. Eu acho que isso é, é só um legado vivo. É, as pessoas, enquanto elas ouvirem Charlie Brown e ouvirem o que o Chorão compôs, cada uma vai, vai, vai tirar daquilo o que está dentro que é muito o que ele fala pra Carol na, naquela cena, hein? Aliás, só relembrando Sim. que. A gente ainda não encontrou a Carol, eu tô esperando as informações <laughs> aí, se a galera quiser me mandar o perfil dela no Instagram e tudo mais. É, mas eu acho que é um pouco isso que ele fala pra Carol, né? É O que você vê em mim, Super. tá em você, tá no seu coração. Então eu acho que conversa com cada um de um jeito. E eu acho que isso só enriquece, Sim. assim, na verdade. Né? É, se for pegar várias e letras mais, do chorão, assim, eu me identifiquei muito na minha adolescência com o Charlie Brown, não só porque eu tava começando a andar de skate. Com os meus 14 anos de idade, como também. Eu tava nesse momento que você é um adolescente um pouco marginal e tal. E como eu parei de. eu tive que parar de estudar aos 15 anos de idade para trabalhar e ajudar meu pai em casa com a minha mãe. Não sei se a gente vai entrar nisso já, mas a minha música que mais me toca muito quando eu escuto o Charlie Brown Jr. é a música O Preço. E eu tô vendo que muitas pessoas estão mandando no chat exatamente por isso. Porque ele conta um pouco da trajetória que ele fez, né, até chegar no sucesso. E eu me identificava muito com esse cara nesse esquisito nesse tipo, ele largou a escola e foi pra rua aprendendo a andar de skate, tocar, correr pra ver o mar. E eu falava, pô, eu só não fui correr pra ver o mar, mas eu fui na mesma vibe, sabe? Andar de skate, fazer grafite e querer achar o meu lugar pra onde as pessoas começarem a me escutar e ver o que eu queria falar ali, se fazia sentido para elas ou não. Então, o preço, pra mim, é uma música que tem um peso muito grande. E sempre que eu escuto, corre aquela lágrima de lembrar do meu pai pedindo pra mim trabalhar. Tipo, ah, filho, não. No estudo agora, foca no trabalho. Que se arruma um trabalho aí que paga 900 reais por mês e vai ajudar a gente mais agora nesse momento. Então, eu largava a escola e ia trabalhar, sabe? Então, acho que essas músicas acabam marcando muito por isso, sabe? Ele passava uma verdade muito grande. Isso era foda. É, tem um pedaço de preço, por exemplo, que ele fala do, do pivete. O pivete vendendo. Uh, ele Sim, fala, eu olhei pro uh, lado e vi o pivete, pivete na rua farol, vendendo alguma coisa. Na rua, é, e aí ele fala do pai, né? Uh, Sim. Mas aí depois graças ele a Deus, se pergunta, eu não tive um pai também, assim. Né? Meu pai é um grande homem, assim, meu pai me ensinou como ser homem também. Mas ele fala também depois que, que eu tô aqui para aprender, não para julgar, né? Ele, ele também se, ele Sim. já se, na própria música, ele se contradiz e se responde, assim, eu gosto disso, sabe? Porque, sinal de que Isso ele é muito levava bom. muito. Os próprios questionamentos para as letras, né, isso que é muito legal, assim, ele não, não é uma verdade absoluta aquilo, ele está ali é, colocando o que passava pela cabeça dele mesmo, é, eu, essa, essa parte sempre me pega, assim, porque a gente pensa nisso às vezes mesmo, né, assim, nossa, o, o pai está ali é, fazendo a criança, a criança trabalhar aqui no, no farol e... E, e eu adoro esse, esses auto-questionamentos que ele faz dentro das próprias letras. E ele é muito auto-referencial. Às vezes ele volta numa outra música e, ele, e ele, ele canta um pedaço da música anterior, sabe? Assim, eu Adoro isso. É quase que o Chorão quase criou o universo Marvel dele, né? Tipo assim, ele criou o próprio <laughs> universo. Tipo, e as, as músicas e os se correlacionam, assim, sabe? Tipo, ah, esse é o, o Rubão que voltou para. <laughs> Eu acho que tem um, é, um... é isso. Um, um universo assim. Olha que é quero foda, cara. só fazer Essa... aqui. Perdão, Lodi, de te interromper. É que a gente tá com algumas perguntas não, não boas é. no chat. Olha e aí, aí. Eu queria só dar um espaço para a galera que eu vou... esse usuário aqui eu achei curioso é Dumpstar Light. Ele Pede para gente perguntar os medos e inseguranças de fazer um documentário sobre um dos maiores rockstars do Brasil, Felipe. Como foi para você? O que, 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 que você sentiu assim de maior insegurança né, para abordar esse projeto? Ah, eu acho que o processo é todo muito permeado por inseguranças. Eu acho que é, fazer um documentário é sempre complexo, né? Porque você, o documentário é, o documentário, ele parte de de incertezas, sempre, né, não é você, você não escreve um roteiro e, e chama é, um elenco para interpretar aquilo, então você você nem sempre tem certeza dos apontamentos que você tem no começo, durante o processo de, de pesquisa tal, às vezes é, você vai lidando com limitações que, que e são reais, né? Você está tratando da realidade. Então, às vezes você quer mostrar alguma coisa que muita gente te conta, por exemplo, mas que não está registrada em lugar nenhum. É, eu, isso dá uma insegurança tremenda, porque você fala, putz, como que eu vou conseguir passar essa essa mensagem? Como que eu vou conseguir delinear isso tudo? Mas eu acho que falando em insegurança, e para deixar um pouco mais palpável, eu acho que falar da morte, é, tanto do chorão quanto do champignon, ainda mais depois da gente ter feito a entrevista com o Champignon sete dias antes uh, dele, dele morrer, uh, eu acho que isso gerou, isso me deixou bem inseguro em vários momentos, porque eu sabia que que era bem delicado, uh, apesar de eu também saber que não tinha como eu contornar essa história, eu achava importante falar, faz, faz parte da vida deles, a forma como eles morreram. Uh, Fazia parte, então a gente precisava contar, mas ao mesmo tempo a gente se perguntou muito como contar essa história. Eu, já, eu acho que eu comentei com vocês também. Acho que a linha é muito tênue. Facilmente você cai num lugar é, sensacionalista, você cai num lugar é, over. Então eu acho que a gente ficou bem. É, não é seguro, mas acho que a gente teve uma cautela e um cuidado muito grandes é, na hora de, de construir essa, essa, essas cenas, tanto da morte do, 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 do chorão, como incluir também a morte do champignon de forma que fizesse sentido no filme, né? É, a gente precisava é, é, a gente precisava colocar aquilo é, de forma que aquilo também contasse a história do chorão, não só do Champignon, né? porque o filme era do chorão. É, hum. mas mas teve uma pessoa que me perguntou acho que lá atrás no começo da live se, se tem alguma coisa que te tocou muito meu me tocou muito entrevistar o champignon antes de, é, dele morrer quando eu fiquei sabendo fiquei muito mal fiquei muito tocado depois é, construindo as cenas da morte tinha várias e várias noites que eu não dormia mesmo eu dormia muito mal porque eu ficava pensando muito neles assim pensando tentando entender tentando sentir um pouco que estava acontecendo é muito difícil, porque além de tudo você não tem as respostas. A gente nunca vai ter é, aquele exercício que a gente faz Sim. ali é um exercício interpretativo, é um, é um é uma opinião, é um apontamento, é um pouco do que a gente consegue captar é, nessa massa toda, assim, sabe, de material, de histórias. Mas a verdade é que não saberemos nunca. Nós nunca fomos é, dois astros de rock famosos como o Chorão e o Champignon, então a gente não vai saber como era viver a vida deles. Exatamente, inclusive. Exatamente. eu queria aproveitar. Essa pergunta foi tão boa, né? Que eu acho que o Dumpster é, Starlight já é o nosso primeiro vencedor do pôster. Você vai sair com o <laughs> um pôster aí, então você ah, coloca ah, depois, manda para gente o seu e-mail, que a gente vai te mandar, vai resolver aí os trâmites para você ganhar o pôster do filme, tá? Então, muito que bem. Ah. Parabéns para você aí. Primeira surpresa de. Não é a única, tá? Eu e o Load, a gente já viu um material extra que vamos ver já já na live. E teremos ainda uma outra surpresa que é isso. tá, Assim, desde que Felipe mandou eu não mensagem sei. hoje falando <laughs> que que não queria mostrar para mim nem pro Load, eu tô num nervosismo pra ver o que, que é isso. O que, que esse homem tá preparando, o que, que ele tá aprontando. Ó, oh, o oh, Load, passando até a mão na cara. Eu dá. fico nervoso, cara. Eu não. não gosto de. Eu fico ansioso. <laughs> Eu também sou bem dessas, assim. A é, galera gente. tá compartilhando bastante é, as co fotos no Twitter. Tem gente mostrando a coleção de álbuns, assim, pôster. Gente, deixa eu mostrar a aqui, ó, aproveitar, de... a Mari. Mostra a sua, Load. Oh. Queria mostrar aqui, tem esse cantinho caraca, aqui pra mostrar a minha coleção. É muito valioso. Minha coleção é muito de CDs valioso. do Charlie Brown. Só falta um CD, o camisa 10 joga bola até na chuva, que é um CD que eu não gosto. Me desculpa, galera, vocês que são fã. Mas eu também sou e eu acho aquele CD o mais fraquinho. Mas é o único que eu não comprei. E o meu pôster aqui, eu pô, que eu ganhei também, exclusivamente. não gosto muito. Olha aqui, ó. É, eu acho ele mais, sei lá, cara, não, não agrada. Aquele CD não. Nunca bateu muitas músicas, tanto é que eu não lembro de muitas músicas dele. Eu sei que tem só para vadiar. Tem algumas músicas assim que não não agrada não, não me Mas pega. vocês sabem que durante o processo de, de, de finalização do filme, quando a gente tava mixando, é, eu não tinha um dos álbuns. Agora eu nem lembro qual que era, é, mas eu não tinha. E eu postei, e foi uma fã que me ajudou. Ela me emprestou Olha aí. o álbum dela. Depois eu deu. Muito fofa, né? Não, mas você eu devolveu? Eu, Nossa, era... gente. Claro, né? Eu não vou devolver o álbum da menina? Lógico. Ah, meu Deus, do céu. Tava um pôster Ai, pra ela, dessa, cara. Eu nunca mais te empresta nada. <laughs> eu não sei tá vendo. Podem me né? emprestar ela. sim. Eu, eu não garanto que eu vou devolver, mas me empresta. Uh -huh. <laughs> é, Mari, fica não esperta, eu vou não vou nada para é, ele. não. Me fa... ele Mas tá ela me emprestou mesmo, filme, é uma menina de Santos, inclusive, uma menina de Santos, depois <laughs> eu vou recuperar o nome dela pra agradecer devidamente. Olha aí, ó. Que demais, então aprendemos duas coisas hoje, Opa, né? Tá vendo no, que comunidade O Felipe, ele, ele devolve, tem essa coisa do fã realmente, né, de... de cultuar o Charlie Brown e celebrar junto. E o Load é uma pessoa pra quem você não impressa nada. Entendeu? Inclusive, <laughs> Load, por favor, você não rouba o meu pôster, tá? Que tem um ali na casa ali, do Load pra mim. <laughs> só que tá, na, tá em posse dele eu já não, já não sei mais. Já não sei mais se eu vou receber. Não. É... Tô com medo, né? Bom, sei quem lá, sabe, né, então... Mari? Vamos ver. Limão. Vamos ver. <laughs> limão, tô brincando, limão. vou devolver sim. Ô, Mari, Mari, desculpa. Desculpa, olha aqui. Você tem em posse, uma informação muito bombástica do Load então é pastinha de chantagem nessa hora, <laughs> essa hora a gente tira é do, do bolso assim, ó ô oh, Load, o que você tava fazendo naquele dia em 2016 na. na, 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 na. e te manda rapidinho, aí, paga ó. um Uber chega aí de Uber, você vai ver muito bom. Tá vendo, ó? Esses são os amigos que isso. eu tenho aqui no Omelete. Olha o Felipe e a Mari como trabalham no psicológico da gente. Mas eu devolvo, vou devolver, <laughs> sim, Mari, seu pôster. Não se preocupe. É capaz dele ir até autografado pelos membros da banda. Relaxa. Ótimo. É assim que eu gosto. Olha! Hoje. Amizade é isso. É isso. <laughs> Muito bom. Hum. A gente, eu queria pegar aqui a pergunta da Nathany Pamplona, que ela pergunta se a mulher do Chorão teve um, alguma participação no filme. Isso é um, uma cena um pouquinho mais pra frente, né, Felipe? Conta um pouquinho só do, do envolvimento da família, então. Claro, eu acho que não, não teria como a gente. O Chorão falava muito é, da família nos shows. E, e, e falava muito da, da, da Graziella, escreveu muitas músicas para a Graziella, né, não, não teria nem como a gente, a gente, é... a gente n... não incluir a Graziella no documentário, né, a Graziella é uma figura importantíssima, uma musa inspiradora, é... então ela aparece sim no documentário, é, nossa amiga que perguntou, como é que é o nome dela, Mari? Eu vou resgatar aqui, eu acho que é Nathani, se eu não me engano. A Nathalie certamente vai alugar depois o doc para assistir, é, e, e, e ela vai ver que a Grazi está lá sim, e falando coisas muito importantes é, é, sobre o Chorão, sobre a história do Churão. É, a Grazi teve uma importância enorme, é, o filho do Chorão também está no documentário, é, contando um pouco para a gente como. Como é a experiência de ser filho de um de um astro do rock, né, brasileiro, que nem o Chorão, é, que eu acho que também é um, é um depoimento muito emocionante, assim, sempre, sempre ficava me perguntando também durante o processo do filme, te, me colocando nesse lugar, pensando, Putz, como será que era para a família, né, é, conviver com uma pessoa que trabalhava tanto, que era tão dedicada a esse sonho, que era o Charlie Brown, de fato, o artista é, que faz show, né? e que faz show no volume é, com que o Chorão fazia, assim, né? O Chorão chegava a fazer 30 shows num mês, às vezes mais que 30, porque tinha, às vezes mais de um show por dia. É, a pessoa tem que ficar longe de casa, assim, um grande, uma grande parte da vida dela na estrada. Então, a gente tem esses depoimentos no filme e tem cenas do Chorão com a mãe, tem o depoimento do irmão, o Fábio, um cara super legal nos recebeu falou sobre o chorão também e queria até deixar um abraço para eles é, porque foi muito importante para gente né poder entender quem era essa figura através da ótica da família sim super não e eu adoro e a é cena que a mãe dele aparece isso, né? na verdade né a cena da mãe eu adoro nossa também. bastante é, é muito uma fofa, coisa mais fofa linda. porque você vê né o chorão assim com... O Chorão no Palco, ele era um cara muito gigante. Ele se agigantava de uma forma, né? Ele dava 150%. E aí, ali com a mãe, você vê, né? O abraço, aquela coisa bem delicada, bem fofa, mesmo. De como ele é filho daquela. Sabe assim, ele é um filho. Ele não é necessariamente filho. o ídolo só, né? Ele é. É um, ele tem uma mãe ali, ele, e ele, ele ama muito aquela mulher, sabe, é muito bonitinho. E a gente, assim, volta, é a, a gente volta a ser moleque com a mãe, né, muito fofo, volta a ser moleque, assim, tá, uma bonitinha, passando a mão na, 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 no rostinho, assim, não vou Ai, dar spoiler, mas é um uma bom. graça. Muito, muito, fofo. muito fofo. Tinha uma pergunta bem legal aqui, que subiu nos comentários do YouTube, mas eu não consegui lembrar agora o nome do rapaz que fez. Ele comentou se vocês chegaram aí atrás de algumas pessoas do meio do hip-hop para falar um pouco sobre o Chorão também, como que foi esse planejamento da escolha das pessoas e tal, da parte de vocês na produção. Me desculpa, mas eu não lembro o nome do rapaz que perguntou, mas ele falou isso aí do hip-hop e eu achei interessante trazer aqui para você. Não, e é super importante, inclusive, é, é, deixar claro que o Chorão tem uma importância gigante para a galera do hip-hop, ele é super respeitado, ele, ele fortaleceu muito a cena do hip-hop. Sim com muita generosidade assim a, a negra ali vive falando né que o chorão teve uma importância na carreira dela assim é, enorme porque acho que Digo. depois do, do, da participação da negra ali no, no no DVD acho que a negra chegou a assinar com gravadora por causa disso assim carreira solo e tal exatamente. né exatamente é, e o pessoal da RZO também super super grato o chorão fortalecia muito é, os artistas é, que estavam começando, que estavam na, na batalha e, e, que, e que eram também. É, e acho que o Chorão tinha um carinho especial por cenas musicais é, marginalizadas, assim, né? A galera do hip hop também, por muito tempo, foi marginalizada no cenário musical, isso é super legal. Essa questão da, da, da de conversar com os parceiros e tudo mais, esbarra em algumas, em algumas situações, assim, primeiro que esses artistas são artistas que não têm agenda tão fácil, né? Então, a gente entrou em contato com muitos artistas que não puderam gravar num determinado momento, depois não rolou. Tinha gente que não estava pronta para falar sobre o chorão e eu acho que isso é super natural. É, algumas entrevistas a gente gravou logo depois da morte, assim, em 2014. Então, é, eu acho que, que não, não tinha mesmo como em uma hora e vinte colocar todos os parceiros e é, e, e todo mundo que respeitava o chorão musicalmente mas eu acho que, que as figuras que estão presentes no filme dão conta né de, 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 de fazer um, um de, de dar uma mapeada aí de mostrar como o chorão era querido no cenário é, mas não dá para colocar todo mundo e aí cada caso é um caso Sim. porque não deu porque não, não deu certo e tal mas, mas eu acho legal mas, também mas, é, Felipe porque eu... o documentário ele é muito sobre a vida do chorão ali, né? O chorão. Então, eu não tá falando da banda de Brown assim, tipo, contando muita coisa da banda. Então, eu acho que o artista fica falando como era a pessoa, já tem alguns lá. Então, não faz tanta falta assim. Tá legal pra caramba, sabe? A linha que você escolheu. né, Não precisava colocar todo mundo da cena do hip hop para falar um pouquinho sobre o chorão. Acho que você escolheu certas pessoas que aparecem. É, eu, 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 eu queria só verdade... fazer um, um parênteses, Felipe. Desculpa te interromper. Essa, essa pergunta foi do Raul é no Twitter, tá? Então, Rauã, você ganhou um pôster. É isso. Vamos ah. vamos mandar um, um pôster pra você. É só pra a gente colocar aqui, gente, é pelo Twitter, tá? Que a gente tá selecionando essas perguntas para facilitar pra gente entrar em contato com vocês depois. Então, manda com a hashtag Chorão no Omelete, tá? E e Chorão Marginal Alado o filme. Desculpa, Felipe, te interromper. Imagina. É, eu, eu, na verdade, a, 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 a vida do Chorão e a, a história do Chorão e a história do Charlie Brown ela se confundem em muitos momentos mesmo. Então, era uma coisa que a gente também se policiava, tomava cuidado na hora de, de, de construir a narrativa do filme, porque se a gente fosse entrar, por exemplo, nos pormenores do Charlie Brown ou na cronologia da banda. É, o enfoque do documentário seria um pouco diferente, seria um. um da, tem documentários sobre bandas, inclusive, né, que são muito interessantes e muito legais. Como a gente tinha é, a, a pretensão de fazer um doc sobre o chorão, às vezes as coisas tinham que se, se dividir um pouco, assim, a gente tinha, tinha que tomar um outro caminho para cá, ó, e não dava para explorar muito. Acho que foi até uma coisa que eu conversei com vocês, é, num filme de uma hora e vinte, uma hora e meia. Você não pode também ficar abrindo um monte de porta que depois você não vai fechar. É, tem muita história legal, assim. Tem uma história, por exemplo, que eu amo. A Mari, outro dia, até me perguntou, eu acho, sobre o pai do Chorão e eu me lembrei dessa história depois que eu adorava. O Chorão roubou uma televisão do pai é, pra... pra, pra acho que, eu não lembro agora se ele roubou uma TV do pai ou se ele tinha ganhado uma TV do pai e ele vendeu para produzir uma fita demo. E então eu lembro que essa história era muito legal. Quem contava era o Thiago Castanho e eu adorava. Assim, tipo, falava: Gente, que fofo! Era uma história fofa, assim, engraçada, mas fofa. E... e aí a gente teve que tirar também. É, tinha toda uma história é, com o pai mesmo. É, né? Imagina, o pai queria que o filho fizesse faculdade de direito, ficasse, né? que tivesse uma carreira que, que, que desse uma certa estabilidade. Ficava preocupado com o futuro do filho, porque o filho queria ser roqueiro. Você imagina, né? O pai ficava desesperado. Então tem várias histórias que que, que na hora de, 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 de fazer o filme você tem que deixar um pouco elas de lado é, porque não fazem tanto sentido para para narrativa. Então é, qual que era a pergunta exatamente sobre o Charlie Brown? Lodi? eu me perdi aqui. Porque... <laughs> era se assim... era eu gosto de falar como igual foi a dificuldade então, para você <laughs> Qual foi a dificuldade para você conseguir chegar nesses caras do universo do rap e trazer eles para o depoimento? Como que você montou os convidados, sabe? Ah, você vai falar um pouco sobre isso, você sobre isso, essa linha, sabe, que leva ao documentário. Ah, mas mas eu acho que, que eu, eu acho que eu também contei um pouco isso para vocês. Num, é, tudo se dá muito mais intuitivamente. Eu acho que primeiro a gente foi acessando as pessoas e chegando nelas, assim, conseguindo é, abrir as portas com as pessoas e a gente ia marcando as entrevistas. E na verdade, na hora de você gravar o depoimento, você não tem muito controle sobre o que você. Claro, você tem uma ideia do que você quer abordar com aquelas pessoas, mas cada um tem uma experiência própria de chorão. Então cada um vai para um lado e te conta uma coisa. E aí você tem que ir sentindo também o que toca aquelas pessoas. Não adianta se, se, se o que tocava o. O, o Zeca Baleiro era uma, uma história X, não adianta você ficar forçando a história Y, porque não é o que o que tá vindo do, do coração, assim, né? O Zeca, inclusive, tem uma história linda, ele tocou no casamento do Chorão, Proibida para Mim. É, não coube no filme, mas o Chorão convidou ele, e ele foi lá e cantou na igreja, Proibida para Mim, a versão dele, e aí, até era uma brincadeira entre os dois, porque o Chorão falava que a Grazi gostava mais da versão do Zeca do que da do Chorão. É, que é muito mais <laughs> delicada e, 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 e etc. É, eu acho que que, que na hora que, que você faz a entrevista as coisas vão se mostrando se abrindo e depois na hora de construir o documentário a gente vai garimpando aqueles momentos e vendo o que ajuda a construir uma narrativa, Sim. mas é muito vivo assim a gente não ia tão preparado é, em e ah, vamos tirar isso de tal pessoa e tal. E eu também queria falar que tem muito artista, por exemplo, que não dá depoimento, mas que tá lá. Tem uma cena incrível de estúdio com o Rappin' Wood. É, Sim. Que é super legal. É, eles estão gravando... Eu adoro aquela música, aliás. É quente. A da cabeça é, falante tem seu, sua tromba de elefante também, né? É, Esse som. Tem é o partinho. e um de Wood, eu acho. E é muito louco também, porque, porque a gente conseguiu... É, ver algumas imagens de, de estúdio, de, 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 de gravação com, com os, os artistas amigos e sempre uma, uma troca muito legal, assim, sabe? Mas eu acho que, que a gente foi fazendo as entrevistas conforme os artistas foram também topando conversar com o documentário é, e aí é, é, tudo acontece de forma bem intuitiva, assim. Não sei responder essa pergunta muito objetivamente, sabe? Ah, você respondeu muito bem, cara. Você Poxa, respondeu cara. Falei patas, é? né? Tudo bem. Já que eu me. Sinta-se em casa, Felipe, pelo amor de Deus. Você já trouxe presente? Pode ficar à vontade. Eu queria só fazer uma pequena correção. Eu... Duas pessoas fizeram a mesma pergunta. Quem também fez essa Olha pergunta aí. sobre o rap foi o Rap Depp TV. Então você também ganhou um pôster. Os dois ganharam um pôster. E agora é, a Voz da Consciência me informa. Aqui. É, não, pelo amor de Deus, não vamos dar o doce e tirar depois, né? E Olha, o Rafael Leme, o que seguinte... mandou foto. Perdão, o Rafael o seguinte, Leme, que também mandou foto, ganhou. Boa. E aí, Rafael Leme, eu, eu parabéns. Mandem foto aí, hora. cara. Chegou, chegou a hora eixe, da, chegou da live. A que todo mundo hum. fica com fome. Então eu acho Ih. que dá para gente mostrar. É, o, o, não dá vontade de pedir um Mac, Mari? Eu tô morrendo ah, de é, Olha aí, não, olha aí. Agora que mas, você falou, é infelizmente não. a gente não vai hum. a gente não vai poder é, reviver essa cena na cozinha do McDonald's. Mas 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 eu trouxe para vocês. Acho que seria legal a gente mostrar, né? Olha aí que presente então. O <laughs> amo isso. O cara fez bagunça na cozinha do McDonald's na estrada. Gente maravilhoso isso. <laughs> Essas fitinhas vocês repararam que deu uma pausa né? É... Isso tudo faz parte daquele material de de acervo pessoal? E as fitinhas são mini DVs, né? A gente nem tem mais suporte pra, pra ler. Então vocês vão ver que dá uma travada por causa da digitalização, é da fitinha mesmo. Muita, muita. É, uma grande parte do material que a gente tinha dava uma travada assim tal. Eu gosto da textura, é tudo. É o digital lá no começo, né? uma Sonyzinha que ele usava pra, pra, pra filmar tal. Que eu fiquei até saber Outro dia eu descobri onde tá essa câmera ah, é guardada. <laughs> gente. Gente, isso é mano. perfeito. Isso, isso é cena exclusiva, tá, gente? Isso não tá no doc, isso aqui é pra gente. Então, esse cara... Eu só espero que falar, esse momento vire, vire um meme, mano. Como, Aliás, como Quando a pessoa a pergunta a no trabalho qual é a minha profissão. <laughs> Inclusive, é, é, se a galera do Mac estiver vendo a gente e quiser se pronunciar, tamo aí. Eu adoro essa cena. <laughs> Não, e ele falar, não para de limpar Deus, o chão. <laughs> o gerente ia ficar muito louco, muito mas o gerente tá na bagunça junto, isso que é maravilhoso. <laughs> Super. É legal porque é aleatório e muito bom. Chorão, chorão! Muito bom. Não, isso é isso, é do é comeu tá dois ligado? Big Mac é. e, e é, entrou na cozinha pra, pra zoar com a galera. Assim. Eu amo isso. É, mas vocês têm que colar geral assim, falar: a gente autoriza o chorão aí, colocar a parada no site. <laughs> Direitos de imagem. Não, eles choraram muito, muito visionário porque essa é uma época que ele tinha o site do Charlie Brown e ele produzia os conteúdos em vídeo pro site, assim, sabe? Ele não tinha tá nem YouTube ainda, eu acho. Ah, o cara pedindo. Ele pedindo pra ele montar um Big Mac ali, Mari. Muito bom, mano. E ele gostou de esfregar a cozinha. É, uma destreza, ah, eu né? Eu cresci debaixo do McDonald's, no, no esfregão, agora eu vou ser gerente do bagulho. <risos> <risos> só um tostãozinho, só com a voz, só ele filmando você. Só um só, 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 Olha que ligeiro, um que ligeiro. <laughs> Minha mente nem sempre tão lúcida Fete me deu a voz Minha mente nem sempre tão lúcida Fez ela se afastar, Mas ela vai voltar Olha isso <risos> <Mas> <risos> ah, ela Tem vai até vai couro voltar. Ah, aí Ela não é do tipo de moleque Se entrega na primeira, mas melhor na segunda, para a na terceira Ela tem força, ela tem sensibilidade Ela é é uma ela é mulher de verdade O b-boy, mano Eu acho genial, mano animais, ligado? sou o bicho, minha mente nem se então. <eyes> <laughs> <consult Credit> ó oh. que é isso hein muito bom mano. demais né eu amo muito que o bom. gerente é, é o mais né? farofa eu, eu, gente <laughs> é muito impressionante o carisma né é muito impressionante o carisma é, assim, mas eu vou dizer uma absurda. parada isso daí que vocês viram agora também é um dia comum na redação do omelete às vezes hein a gente tá lá começa a rir Aí o Gabs, do nada, puxa uma dança. Isso aí também rola lá na redação do Omelete, às vezes, esses Meu momentos Jesus. assim, aleatórios. A última vez, antes da pandemia, a gente teve um, uma puta discussão sobre novelas brasileiras na redação, lembra? Foi bem legal. Saudades, redação. <risos> <risos> Depois eu da amante, pandemia, vocês me convidem que eu vou lá visitar. Duas vezes. Vez. Gabriel... desculpa, Gabs. Por favor, a gente precisa. A gente vai fazer o bar do renascimento, assim que tudo puder acontecer de verdade, né? Teve o bar do fim do mundo, agora o bar do renascimento você tá mais do que convidado para essa bagunça. Quem sabe o Games não mostra uhum. todas as suas habilidades interpretativas e dançarinas também. Sim. Porque, assim, Gabriel, você se prepara. Vai ter que ter performance. É. <laughs> Felipe, você sabe que Eu dia que caçar... ano essa gravação, essa filmagem? Hum. É difícil, Deve né? Ter... É que a galera tava perguntando Ela, ali, eu... mas vou descobrir, daqui a pouquinho eu falo. Ai, gente, que que perfeito. Isso. E <laughs> é engraçado porque alguém falou no começo, assim, da live, agora eu não vou lembrar o nome, mas que é ver o Chorão assim dessa forma, você você, você pensa que ele tá ainda entre a gente, né? É muito louco isso. E é, é Eu não sei se eu não consegui superar ainda. A morte dele, ou se é tão vivo, ele é um cara tão, né, que, que transborda carisma que você fica. Você sente Perdão. a presença dele. Imagina, é, é muito bizarro isso, né? E é muito legal porque a galera tava falando ali nos comentários sobre um show de 2004 do Chorão que ele abriu o show do Link Park quando eles vieram aqui pro Brasil. E o Nico, da redação, falou que já foi nesse show. Eu até perguntei para ele, porque depois saiu um DVD do Charlie Brown Jr. chamado Charlie Brown Jr. na estrada. Você acha ele no YouTube aí? Isso. E cara, esse show, eu escuto de amigos que foram ou que estavam presentes nesse show falando que o show do Charlie Brown foi melhor do que o do próprio Link Park que eles abriram. Então a energia eu que o não colocava no palco. É, essa vibe que ele trazia, cara, ele, ele gostava do que ele fazia, sabe? Quando você faz o que você gosta, cara, é natural, não te dá trabalho. E ele pulava no palco e tudo. Então fica aí, ó. Show de 2004, Charlie Brown Jr. na estrada, ele abriu o show do Link Park no Morumbi, se eu não tô enganado. E foi maravilhoso, mano. Foi maravilhoso. Foi no Morumbi, foi no Morumbi. Muito bom esse show, na verdade. Tem, tem um pedacinho desse show no filme, por sinal. Fica a dica. Olha aí, ó, olha aí, ó. Muito bom. A galera tá perguntando Ai, por que, que essa cena não entrou no, no documentário, Felipe. Por que você achou que ela não, entra, ah. não caberia lá? Era uma cena maravilhosa, mas digamos que ela não Ela não me ajudava a contar nada assim, muito substancial na hora de colocar. Tinha outras cenas divertidas. Não, não entrou. Não entrou Ai, no Kobe. gente Mas é boa, eu trouxe não, aqui pra vocês agora. Tava tá, tá lendo. Não, mas podia ter sido uma transição assim, né, entre assuntos. Super tranquilo, Dava. Você botava só a dança ali do nada. <laughs> mas tem, mas tem é umas cenas, né? mas tem umas cenas legais no doc também, tipo, tem a do jet ski, que isso, eu adoro. Tá uh, enfim, tem, relaxa. Aluga o filme aí que você vai ver que tem outras cenas. Gente, é, não, gente, vocês não e estão entendendo. Ele teve mais de 1200 então, horas aí de de material. Não, é muita cena, e assim, vocês não ele entendem. selecionou bem. Né, vocês não estão entendendo. Não tão... É de verdade, assim, ficou muito, muito bacana. É, inclusive. Eu tô tentando essa achar é o ano do surpresa. McDonald's pra vocês, por isso que eu estou olhando para o celular, tá, gente? Não Justiça. é não é, de é Inclusive, essa foi uma surpresa só. Teremos mais surpresa aí, que a surpresa é que o Felipe preparou para nós dois, inclusive. A gente não tem ideia do que ah. ele vai fazer aqui nessa live. Vocês estão entendendo? Estamos entregues. Pois é. Seja é. o que Deus quiser? Entendeu? É quem fica Mas eu até queria o final, puxar, não, Porque... exatamente, sentido, exatamente, né? Tem que ficar até o final para ver. Eu acho. Eu queria aproveitar eu já acho. puxar as músicas, né? O Load deu uma palhinha para gente da música dela, dele. É o preço, né, Load? E aí eu queria Sim, perguntar é para você, Felipe, preferida. qual foi a música que você escolheu para hoje? Bom, nem vai ser muita novidade, porque quem assistiu o filme vai ver que eu adoro não deixo o Martin engolir, né? E... <laughs> adoro, adoro, superado não deixo o Martin engolir, amo. Mas porque eu, primeiro que eu gosto do som mesmo, eu gosto muito do som, acho acho Sim, nossa é muito, muito foda, é muito gostoso assim, tipo é mó batida assim, acho super rock and roll e porque eu acho a letra extremamente premonitória, é assim, oracular, sabe? Acho que ele Contou a história da vida dele ali no primeiro álbum. Me fala se, se isso não é muito louco, assim, sabe? Eu acho muito foda. É, a gente até combinou que a gente ia pegar uns trechinhos, né? Assim, pra dar uma destrinchada. Eu fiz isso, eu fiz meu dever de casa, que vocês me falaram que a gente ia fazer isso. <risos> <risos> olha isso, quais, olha quais aí. São, quais são os de vocês? Quais são as de vocês? O do Load, eu acho que eu já sei. É, eu já falei, já. Fala aí, Load. Ah, eu do falei preço, era do preço, né? né, por causa dessa parada toda com relação com meu pai, da minha infância, essa era a que mais me marcava, assim, quando eu tocava, deu, de tipo, ficar ouvindo bastante para sempre lembrar, sabe, tipo, da onde eu saí, aonde eu tô indo, o que que eu quero da minha vida, e chegar, o refrão dela também é muito bom, e o preço, né, mano, esse é o preço de tudo, sabe, tipo, eu acho que é por isso que o nome dela é até mesmo O Preço, e ele vai falando muito, é uma música muito boa, cara, assim como Não Deixe o Marte é outro que eu gosto muito também. Eu adoro, Opa. deixa o Martin engolir. Qual que é a sua, Mari? Gente, só pra, pra dizer que é, é 2009, tá? é, oh, é, é 2009. Nós? Caraca. Faz um tempinho faz já, ponto, hein? hein? Ai, é... não sei hum. não, eu tenho, eu tenho a impressão que, é que 2009, 2009 às vezes só foi ontem. Não, então, mas eu não aceito, eu não aceito que eu, que eu já tô chegando no, numa fase da minha vida não, que não, não é... Eu né, a tava no Orkut ainda, no MySpace. Mari, ah. aceita. A gente tava todo mundo curtindo aceita. a página 100% de Charlie Brown Jr., pegando lá a discografia <laughs> pra ouvir. Tava lá, ó. Não, é... a gente tava tudo em comunidade do Chorão Norkut. No Tinha, cho... Tinha comunidade do Charlie Brown Norkut. No Sim. Super. A minha música, é... eu tava até falando pra eles, assim, eu sou péssima, péssima pra escolher preferidos, péssima. É uma coisa que me deixa é, muito a angustiada. A não é boa de Inclusive. Hunks. Sou péssima. Inclusive, o processo seletivo do Omelete, a parte que mais me deixou angustiada foi eleger, <laughs> tipo, cinco melhores filmes, melhores séries, melhores músicas. Nossa, foi a parte mais difícil. Você me bota pra fazer qualquer coisa, mas não me bota pra fazer ranking. Então, eu resolvi ah, dar uma roubada nessa, nessa tarefa. E eu olá, escolhi. Sei, que, olá, olá. Na verdade. Não, mas é uma boa justificativa, eu prometo. É porque eu escolhi Senhor do Tempo, porque é uma música que eu lembro, assim, muito. De voltar da escola, o é, meu avô me buscava na escola, e eu não sei que por que raios ela sempre tocava na, nesse momento, assim, era. Toda vez que eu tava no carro do meu avô, tocava essa música e eu sabia a letra inteira. e eu ficava cantando e o meu avô ficava chocado: tipo, Mariana, como que você sabe toda, toda a letra dessa música? E eu fico, vô, pelo amor de Deus, toca todo dia. É isso? Você não percebeu? E aí eu ficava cantando, sempre, sempre. A gente ia da escola para padaria comprar pão e depois para casa. E aí sempre que eu escuto essa música. Eu, eu volto pro, pro carro do meu avô e eu sinto que eu tô voltando da escola. assim, É muito engraçado. Então, Legal. essa tem um significadinho especial para mim. Mas, Mari, ah, Mari. Tá vendo? Hum. Mari, vamos lá então. Eu quero uhum. ouvir se ainda sabe de cor. O tempo é rei. Não! Vamos? O tempo é rei, a vida é uma. Vai, por favor. E é um dia a gente cresce conhecendo. Ai, não! Que vergonha! E aprende Vai, que é a raiz, tá então cria indo. consciência. Tem gente Não. que reclama da vida tem o gente tempo todo. Tem gente que da vida o tempo todo, mas além da vida. Aqui no do fim do jogo eu vi de perto que neguinho é capaz por dinheiro. Eu conheci o próprio lobo na pele de cordeira. Tem que... é, tá ligado Infelizmente o tempo a gente inteiro. tem que ligado estar ligado o tempo inteiro. Tempo inteiro. Tem que... Ligado, ligado no nos pilantras e também, também nos bagunceiros. No... Menos bagunceiro. E a gente se pergunta Ai, porque a vida Deus, é assim e é difícil pra você e é difícil, e é difícil pra, pra mim. Pra mim. Eu acho linda Aê, essa música, uh, tem uma parte... Uh, Ai, eu... meu Deus, eu suei, eu é, suei, vocês é. estão não estão entendendo. Sabe, uma, Nossa sabe uma que eu demorei? Eu demorei muito uh. para conseguir cantar uma parte, sem errar, mas só por causa do filme, porque ela tá no filme, de tanto que eu ficava mexendo na ilha de edição, que eu sei hoje em dia, que é, é, é de Champanhe Água Venta, quando ele fala assim, Zica tem de monte, Zoião da até eu tava... Banho de banheira eu tô... com champanhe. Eu tomo água um banho benta, de banheira com, com parte... champanhe e água benta. Que é uma parte muito rápida. E eu não eu sabia a letra, mas não conseguia. E aí é tipo: Zica tem de montes, zoião da Tempen, que eu tomo banho de banheira com champanhe água benta. Olha aí, ó. Demorei. Porque é meio trava-língua, sabe bom. assim? Super. Sim, sim, sim. Mas, mas ele fala mas, ó, bem rápido. Eu, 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 eu... Mas eu tava falando de não deixar o Marte acho uma loucura isso, porque eu, eu vê, o que eu mais gosto de Não deixar o Martin na verdade, são aqueles in, intermédios, assim, assim aquelas, aqueles, aquelas pontes da música que, que, que são meio faladas. É, então ele canta, tipo, eles não entendem, não vão descobrir, dominados pela má vontade e tal, não sei o quê. E aí, tipo, ele, ele, ele é quase uma história, assim, tem um quê de, Sim. sabe, quase faroeste caboclo, assim, que tem uma historinha mesmo acontecendo, e eu tipo adoro o que ele fala tipo acabei de ver mais um cachorro na estrada dor de cabeça garganta ressecada sinto saudades da minha família mas a vontade de tocar e crescer é mais forte é mais forte em mim agora o bom é saber que não se pode entender se perder e se achar para poder se entender tem que saber chegar tem que esperar a sua vez é... e aí é... depois tem uma parte que ele fala é. assim Ouv ouviram os tiros ouviram os gritos Todos pensavam que ele havia morrido, os meus olhos se fechavam, pensamentos se voltavam para um homem que ganhava os jornais, mas perdia sua alma. Ouviu-se o estouro da champanhe francesa, lagosta caviar, cocaína sobre a mesa. Eu não te vi, tu não me viu, porque eu estava bem mais perto do que aquele que achava que era mais esperto do que eu, haha. <laughs> é, eu acho isso muito foda, tipo quando ele fala é, de um homem que ganhava os jornais, mas perdia sua alma e depois. Eu gosto muito que ele termina falando é, sua própria vida. Ele ensinou a caminhar com as próprias pernas. Resta agora você se livrar do mal que te corrói e te corrói destrói. E te é, destrói. Preciso, é preciso combater os inimigos que também são internos, porque somos adultos, Adul mas quase, quase sinceros. Sincero. Cara, isso é muito forte. Charlie Brown Jr. É disco. esse é muito bom. É, é muito foda o cara falar que é preciso combater os inimigos que também são internos, porque somos adultos, mas quase sinceros. E é muito louco, porque tem a ver com aquela história de uma criança com o seu olhar, daquele é, ainda vejo o mundo com os olhos de criança que só quer brincar e não tanta responsa. Tem essa coisa Sim. do amadurecer, do, do virar adulto, e de como a gente vai se perdendo mesmo de uma essência lá de trás que a gente tinha, por causa da vida adulta e, e, da, e dos, dos compromissos todos, tal... Eu acho essa música incrível, incrível. Sim, é muito. Ela lembra até um pouco, você falando, recitando ela, me lembra aquela. 333, que ele fala, 333. Três vezes eu achei que ele ia aceitar, eu quase me matei. É. Eu comigo pensei, se ele não aceitar, o que posso fazer pelo que falei. É... Antigamente todos me tratavam mal, não sou mais um marginal. Mas se estar à margem do que é errado não lhe convém, então eu sou marginal, um negócio assim. Eu achava muito da hora como ele conseguia é. falar até do pai dele, assim, que ele fala tipo. Eu comigo pensei se ele não aceitar o que eu vou fazer, sabe? Eu sempre interpretei como se ele chegando no pai dele falando, pô, eu, eu quero ter uma banda e tal, e o pai dele não aceitando, sabe? Esse lado da música dele e ele indo mesmo assim pra parada. Eu achava muito foda. 333 é um som que e tá ao, ali e ao junto mesmo com tempo, com... não deixa o Martin tem engolir. Tem outra que eu adoro, que é, é Confisco, que é tipo uma experiência que o Chorão passou. O Chorão, de fato, Sim. foi um oficial de justiça despejar ele lá é, <laughs> de um apartamento. É, porque ele, enfim, pé rapado, não fazia sucesso ainda, não tinha dinheiro, cortavam a luz de casa. A Grazi conta isso no livro. Eu acho que eles, que eles, que eles ficavam. Sem, ela já me contou também. Eles ficavam sem luz, então eles, eles, eles acendiam vela, comia, comia, pizza com luz de vela, que ela, que eles brincavam que era super romântico, mas na verdade porque é, tinha cortado a luz. E aí o cara vai lá e faz uma música. Super anárquica também, tipo, eu confisco, confisco, se é o meu trabalho, eu confisco. Falando do cara lá, burocrático, tecnocrata, que vai confiscar, a, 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 que vai despejar o cara tal. e tal. Eu, eu adoro isso, assim, falar, fala mesmo de, de uma realidade da galera, assim, sabe? Eu, é, isso é muito legal. E a música que foi escolhida aí por Tony uhum. Hawk, né, pro novo jogo. Oh, não, Sim! Sim! Nossa, quando... ah, é, é verdade, foi... muito foda. Isso. Meu, foi, foi a razão para eu revisitar assim várias músicas do Charlie Brown, foi, foi o Tony Rock assim de verdade. Eu não joguei, não jogo, mas assim falou tanto disso que eu comecei a ouvir em looping assim. É muito engraçado. <laughs> a Maria agora não, é não, zerei mentalmente aqui. Mas, ó, a galera. Contra... <laughs> Eu achei, assim, que as pessoas iam ficar mais tímidas pra colocar as músicas na playlist. A galera, assim, tá investida. Eu queria dizer tá que o Gabriel Ávila colocou sim quinta-feira como a música preferida dele, do Charlie Brown Jr. <laughs> ah, Eu achei pertinente. Boa. Olha aí, que coragem. Eu achei pertinente. Coragem. Muito bom. <laughs> ó, é a é. Gabi C... Ai, eu não tô conseguindo enxergar o nome dela, colocou até duas, colocou Lutar Pelo Que É Meu e Te Levar Daqui, é, tem também Natividade, Lugar Ao Sol, Só Nossa, Te noite. Levar Daqui Demais, eu, é, não dá pra não lembrar da abertura de Malhação, desculpa, não dá, não dá. a casa não dá. da tem Cissa como. Guimarães, tem assim, aí entrando os personagenzinhos tipo... <laughs> nã, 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 nã. É muito bom, desculpa. Me leva para é. minha adolescência. Cara, cada álbum do Charlie Brawl Jr., se você for parar para pensar, tem no mínimo três hits, cara. Cada álbum. O primeiro, ele tinha o Coro Vai Comer. Quinta-feira também é dele. Tipo, deixa eu pegar aqui. Tinha muitos do, do primeiro álbum. E Grazon, né? Que é a proibida para mim. É do proibida primeiro álbum. Tipo, três hits. É do primeiro é. álbum. Isso, é, né? é. é. Foda. É bizarro, E a gente mesmo. vê no documentário que ele era um cara que escrevia muito, né? Assim, é o filho dele conta é uma, um dos depoimentos que eu acho mais curiosos que ele escreveu algumas músicas em caixa de pizza até. Então é um cara que é, você que... vê o nível da qualidade das letras dele, e ele tava sempre produzindo assim. Eu acho muito impressionante. É, eu gosto quando oh, ele fala tem habilidade pare. de escrever histórias tristes virarem melodia eu acho isso lindo porque é um negócio que eu queria saber fazer é uma coisa que eu invejo muito escritor assim de você conseguir pegar esses sentimentos e essa experiência e transformar num negócio tão Universal né que a gente fala tava discutindo a pauta até antes eu load e o Charlie Brown ele tem um, um papel assim de, de criação de consciência do jovem de entender que a, a nossa voz tem valor né que a nossa experiência tem valor eu acho isso brilhante, assim, é um negócio que eu fico. É muito bom. Você vai. Você lendo a letra. Eu... Nossa, é, é ridículo, é. não dá. Ô, Mari, é, eu? eu eu acho que, que você tem que ter muito talento e muita coragem também, é, para para tornar essas mensagens todas acessíveis. Eu acho que ele, ele fez isso. Acho que essa é uma importância dele também no cenário do rock. Assim, as pessoas a gente tem que lembrar que naquele momento as pessoas já não se identificavam mais tanto com o MPB. O rock que tocava era um rock que vinha dos anos 80. É, aliás, tem um... saiu um texto ótimo hoje sobre o um filme que, que relembra isso. E, e o Chorão ele conseguiu captar mesmo uma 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 forma de falar, uma forma de, de, de abordar os assuntos que, que é da rua mesmo, né? Que é de quem tava ali, é, vivendo na, na, na rua e, e, e em contato próximo com a vida real mesmo. Eu gosto muito disso. E, e é, é, o Chorão também, é, além de ser muito produtivo, assim, de ter, um, de, ter uma, de ter uma produção muito fértil, né? O Maurício fala disso no filme. Todo mundo conta que você ia no, no restaurante com ele ele pegava a guardanapo e começava a rabiscar é, é, letra de música. Eu nunca me esqueço, uma vez o, o Alexandre, filho do Chorão, eu encontrei com ele e estava me mostrando uma, uma mochila, que quando ele abriu, era o roteiro de um filme, assim, do lado do Cobrador, que é um filme que não foi produzido, Valei. mas que eram folhas soltas, não era um caderno, assim. Então imagina também você <laughs> organizar as páginas todas do, do... só o cara entendia e ele rabiscava num... Num, num caderno que já estava escrito eu tenho uma uma cópia de um de um guardei isso é, é muito especial eu tenho uma cópia do roteiro original do Magnata com Olha, anotações dele muito legal muito bom que foda muito bom mano o Magnata foi muito o... bom também né o dá, esse é o cobrador eu tô ansioso aí espero que um dia saia espero que um dia saia então tinham tinha até escalado né ator já para fazer esse filme e, não, e ainda não saiu do papel. Eu também tô curiosa para ver. Porque a gente até ouve um, um pouquinho da música, né? Do filme. O cobrador. A vida é, a vida é louca, é. o mundo é foda, mas nós estamos aí na luta. Não vou baixar a cabeça para nenhum <laughs> filho da puta. Saber levar a vida é um contrato de bom senso. sou um ser humano, às vezes calmo, às vezes tenso. Tem um, um <risos> pedaço <risos> eu adoro. Eu adoro a, a, a introzinha que ele grava nessa, nessa cena, que é maravilhoso, que ele fala assim. We can, ele fala assim, gotta keep my mind, gotta keep my mind away from the bitches. Não, como é que é? Because I ain't got time for bitches. Because I, I gotta keep my mind on the motherfucker, motherfucking richness. Eu não, eu preciso tirar minha cabeça das, das garotas porque eu, eu tenho que focar na na vida da riqueza. É muito boa essa <laughs> cena, na verdade. Muito. Muito bom, não Sim, ó. Estão me pedindo aqui para a gente dar mais um pôster. Então, selecionei aqui a pergunta do Rodrigo Souza. Rodrigo Souza pergunta aí para o Felipe. É, você acha que. Acredita que o chorão, com seu jeito de levar a vida, faz falta para a influência dos jovens hoje em dia? E ele manda um forte abraço. Oba, abraço. Abraço de volta. É... Faz fa acho que faz falta. Eu acho que eu, eu acho que assim nós temos que levar uma coisa em consideração. É, uma pessoa que morreu há oito anos e ainda é o artista, de, o, acho que é o artista de é o segundo artista de rock, a segunda banda de rock mais ouvida no mundo e acho que é o artista de rock mais ouvida no Brasil, se eu não me engano. É, isso não acontece só porque acontece por acaso. É, tem, é, sim, acho que tem que ter uma identificação muito viva ainda com o público tem uma tem uma né, tem uma identificação tem uma, uma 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 força uma potência ainda acho que faz falta para o público principalmente porque eu acho que o chorão foi na minha opinião o último rockstar naqueles moldes né é, e eu, eu, eu atribuo Super. isso muito àquilo que a gente conversou já né Mary é, eu acho que o chorão morreu é, em 2013, a, a, as redes sociais ainda não tinham um papel tão decisivo nas carreiras musicais. Assim, né? A gente não tinha essa, essa, essa presença massiva é, dos artistas no Twitter. A gente não tinha Instagram. É, não tinha o feed, feed de Facebook. Era uma coisa muito diferente ainda. É, então, eu acho que o Chorão tem um quê de artista analógico. Que, que tava muito na rua mesmo então eu acho que as, as coisas que aconteciam na vida do chorão eram coisas da vida na rua aí, sabe vocês o chorão tava estava na estrada aí, na, na luta e eu acho que por, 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 por ser um artista mais analógico era um artista menos preocupado com o cancelamento a gente não vivia a cultura do cancelamento ainda que é Positiva em muitos aspectos, devemos dizer que é o, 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 a gente a está gente mais responsável é, em relação às pautas todas que a internet traz, mas que também tem seus efeitos colaterais, né? A gente está vivendo isso, estamos ainda aprendendo a, a, a conviver com a internet, e, mas o Chorão não tinha muito essa preocupação, né? É, então eu acho que esse espaço para o erro, né, esse artista errante, Super controverso, um cara que vai lá e faz merda, faz merda. E eu acho que às vezes é bom a gente Sim. lembrar que às vezes a gente faz merda mesmo, né? É, é, acho que liberta um pouco a gente também dessa cobrança. É, essa cobrança enorme que a gente vive agora em épocas de, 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 de redes sociais, de que tudo na vida tem que ser perfeito, nosso comportamento tem que ser perfeito, nossa atitude tem que ser perfeita, a gente tem que sempre saber. A, a gente tem que sempre ter as opiniões certas. A gente tem que saber de todos os assuntos. Então, eu acho que talvez faça muita falta essa, essa cultura do, do errante, esse espaço para o erro. Eu já, eu vou tomar um maior cuidado e vou dizer aqui também para não correr o risco de ser cancelado. Eu, eu não estou, <laughs> é, eu não estou defendendo comportamentos agressivos do chorão, sabe? Eu acho que dá para a gente resolver as coisas na vida sem partir para agressão. Mas eu acho que falta um pouco, acho que falta um pouco esse discurso menos friendly e um pouco mais apimentado. De vez em quando tem discussões que são apimentadas mesmo. E eu acho que quando os artistas também podiam se, se ah, podiam se, se dis, podiam discordar entre si. É, com mais espaço para esse pra essa, pra essa discordância e tal, eu acho que isso também ajudava o público a amadurecer, assim. Porque eu tenho certeza que muito fã do Charlie Brown não apoiou é, a atitude do chorão de dar a cabeçada no, no Camelo. Eu também tenho certeza que o público dos Los Hermanos hoje sabe, é, é, e na época também, talvez soubesse fazer uma autocrítica e falar: ah, é, mas o Camelo podia não ter falado isso, podia não ter falado aquilo. Então eu acho que. É importante que os artistas errem. É, eles são pessoas que nem a gente. E eu acho que isso só, na verdade, é, é, ajuda o público a ir para frente, sabe, aprender. É, eu acho que é, quando, o documentário como... faz muito isso, né? Né, Lodi. O Lodi Sim. usou, ele fez o ato falho no, no veredito de falar que o documentário humaniza o chorão. E eu acho que é uma puta uhum. escolha de palavra humanizar, porque é, é, a gente coloca as pessoas nesse posto de ídolo, né, e você espera que seja perfeito e que seja, né, um exemplo e seja algo a ser venerado, e a gente tá falando de seres humanos, né, com falhas, com contradições, que nem você Sim. muito bem pontuou, e, e eu gosto muito disso, eu... Quando eu terminei de ver o documentário, eu fiquei. Eu falei isso também pro Lode. Eu, eu queria muito ouvir o que o Chorão teria a dizer sobre tudo que a gente tá passando hoje, sabe? Eu sinto que ele, errante, é, tendo as suas, suas polêmicas e seus comentários problemáticos, inclusive até em algumas músicas, é, ele é uma era, foi uma voz muito importante para Pra gente se conscientizar politicamente do, do, da importância da nossa fala, da nossa voz, que nem eu falei, mesmo para pra gente pensar um pouquinho fora da caixa, né? Então, pra mim, assim, se, eu queria muito poder ouvir o que ele teria a dizer hoje, de verdade. E eu acho também, Sim. Mari, assim, fico, fiquei pensando esses dias revendo o filme. É, o Chorão não tinha exatamente um discurso, assim, é, vamos lá. Eu acho que o Chorão não tinha um discurso diretamente político. Mas o Chorão tinha um discurso uhum. muito comportamental. E eu acho que lá atrás, a política e o comportamento não estavam tão associados como estão hoje em dia. Política virou comportamento. Comportamento foi para o centro da discussão uhum. política. Então eu acho que talvez hoje o Chorão, inclusive, encontrasse mais espaço para se posicionar politicamente com mais clareza. Sabe assim? É, é, porque eu acho que lá atrás a gente vivia um outro momento de país, a gente vivia um outro momento da, da história política. É, e eu acho que o chorão fazia assim, toda a vida é uma, é, toda a atitude é uma atitude política, toda a vida é política. Mas acho que o chorão falava, focava muito em falar de comportamento. É isso que o louro estava contando, de falar sobre largar a escola para trabalhar, sobre respeitar o teu pai e a tua mãe, mesmo que você discorde deles. É, tinha um discurso ali comportamental do jovem não ser levado a sério e tudo mais. Mas ele não adentrava muito a seara político-partidária, etc. Tal. Mas essas coisas estão muito no centro da, da discussão agora. está vivendo um momento extremamente moralista que a gente não vivia lá. Quer dizer, muitos aspectos a gente vivia, mas não estava tão. É, o discurso não era tão aberto, não era tão. Era uma coisa mais velada. Normativa, né? Muito. É, Sim. então eu fico muito curioso também para para saber é lógico que é um exercício hipotético mas eu também adorava adorável o chorão hoje em dia assim é o Hugo falou o Hugo Prata produtor do filme falou uma coisa interessante na coletiva assim é um momento que pede mesmo que a, essas figuras é, o Hugo chamou de farol atento e combativo é, eu acho que, que que o momento pede mesmo figuras que que olhem para os seus públicos é, e eu acho que o chorão olhava o público de forma muito assim genuína muito atenta sabe o público dele e, e certamente Sim. faria diferença no cenário. Eu acho que ele sabia exatamente para quem ele estava cantando e quem, quem consumia ele. Eu acho que ele sabia muito bem. Ele ah, não era sabia. aquela pessoa que atirava para todos os lados, sabe? Ele, então ele cada álbum dele é muito bem construído pra ele saber entregar o que o fã quer assim na questão de tipo musicalidade. Então ele nunca abandonou nenhuma das coisas que ele sempre trouxe desde o começo, seja o ska, seja o hip hop, seja o skate que ele sempre deixou lá. Então ele nunca foi muito só para um tipo, tirando até no ritmo Ritual e Resposta, se você for ver que é um álbum que tem muito mais um rock and roll ali, ele trouxe o MV Bill, trouxe a galera que tipo nem é daqui do Brasil, que é Puta, esqueci de onde que é o grupo agora, o Sacramentos MCs, que nem é do Brasil, mas ele trouxe Sim. os caras para fazer um hip hop ali também. Colocava o Pelezinho, os caras do hip hop para fazer B-Boy, ou dançar ali o break e tal. Então o cara, ele nunca abandonou a sua essência, sabe? Ele sabia. Tanto é que, se tava tá falando da política, tem uma música dele que eu gosto muito, do 100% de Charlie Brown. Uma não, são duas, eu acho que esse álbum tem até muitas, que é Eu Protesto, <laughs> é uma música que ele fala muito sobre política e também Sim. aquela que é hoje eu acordei feliz que ele fala que hoje ele acordou para matar hoje eu o presidente então feliz. é sonhei com ela a noite Sim, inteira hoje eu acordei para matar o presidente hoje eu acordei sonhei para mostrar cara. os dentes é então essa música é muito boa também e ele sempre colocava a opinião política dele tanto é que não é sério se você for ver o clipe ele fala muito disso e os tubarões se você for ver no clipe, são políticos Ele tá nadando com os tubarões que no final São um monte de político que levanta assim E começa a tocar o hino Então eu acho que ele sempre tocou bem assim na ferida Só que hoje em dia, podia estar tá sendo de uma forma Totalmente diferente, assim como o álbum novo Que vai sair do Planet Ramp, aproveita para ler A crítica do do Gabs Que ele fez lá com o D2, comemorando aí O, o álbum do A Sagaz Invasão do Homem Fumaça Do Planet Ramp, mas é isso Puxei aí já, ó. Porque, Meu Deus, mano, eu, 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 de, mais de, orgânico, eu lembro de plant ramp. Mais orgânico, <laughs> Mas foi, bom, de todos. foi bom, foi bom. Foi um merchan bom. Foi lindo. Assim, ele, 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 ele deu a volta <laughs> e arrematou bem. É, tá, eu só pra terminar, eu ia dizer o seguinte: é, o chorão me, me, me. Eu gosto muito do fato do chorão ter feito sucesso tanto tempo e ter conseguido manter é, a essência de fã. O chorão não deixou de ser fã. Isso é muito legal. E eu ainda tava brincando outro dia que o chorão. Seria a única figura capaz hoje em dia de unificar o Brasil. Acho que ele tinha que ser candidato de centro aí, frente ampla do chorão, ia ser maravilhoso. Ó, ó hoje é aniversário ele tem do Tem uma chorão. música assim que ele fala: chorão para presidente. Ah, a música é quente, uma unidade musical. É quente, então tá no filme. É, é. Chorão não é mole, não, pesa, pesa várias toneladas. É, Exatamente. Gente, aniversário do chorão hoje. A gente tem motivos de sobra para comemorar porque além de tudo o filme está em primeiro lugar no Brasil então eu achei que vocês mereciam é, receber um presente especial então primeiro os nossos amigos do, da sala de controle aqui nossa voz da consciência vai soltar é, um, um vídeo engraçadinho que eu achei esses dias achei muito engraçado vamos ver se, se esse vídeo está preparado porque faz parte da minha surpresa então vai soltar ó vamos ver que tario, mano. Gente, quem nunca brincou no Photoboot é da, da Olha isso, cara. Que isso? É legal, cara. Não, parece desenho animado. Olha o Parece um senhor incrível. Parece novo. O senhor incrível. Dos incríveis, tá? Né? Meu, Deus, que O que bonadinho, nerd? Eu <laughs> igual <a> <laughs> Nos... Peraí, <laughs> <laughs> é cara. Pô, caricatura, né? Nossa, é é a boca tá derretida, né? O cara tirou o papo da foda, velho. Nossa, parece um macaco, aqueles um macacos um branco, velho. Olha. Que bizarreira, <laughs> <meu risos> bom, bom esse. O Rick tá pra, com a cabeça pra fora do carro 300 por hora. Não, ah. <laughs> oh, fez um fade né? Mas... Opa. Vamos <laughs> ah, tirar outra, <laughs> vai. Vamos ver se né? E ele não desiste. Ah, cara, isso que é maravilhoso, ah, assim. Muito bom, tipo, bom cara, mano. Olha a com ele. Peraí, peraí, peraí. Oh, ah, que <laughs> Peraí. O <Okay>, O <okay. risos> <laughs> <laughs> Meu choro não ficou e parecendo brisa, tipo mano. do Ratatouille agora, Deixa eu fazer uma minha só. <laughs> <barata. risos> é verdade. Aí, que, clica, não foto ali. Vai, vai, clica você que eu vou botar tá lá. Não, pra baixo. Vai lá, cara. Chorou. Tá foda. Vai lá. vai lá. Nossa, é outro cara, que é isso, Nossa, velho. Cara. Vou dar uma foto minha. Deixa eu ver o que você é aqui. Tá? Aí, galera, o Chorão fez uma plástica. <laughs> tá mais novo. Deixa Nossa, o que é isso? Eu não legal. Bota a foto, bota foto. Nossa, que horror. <laughs> Ai. É gordão, né, ah, não, fora, né? Tipo o tio da Sepacol, ah, sabe aquele nossa, carinha cara, da Sepacol que, que tem. É gordão, Isso, olha mano, o cabelo, que legal. Pô, Obrigado pelo cabelo, Thiago. Mas... Caramba, tipo é cabelo gente, pior. mas é, é o seguinte: é, se enganou ah, quem pensou que a gente não, não ia passar o um aniversário com o Chorão hoje. Porque. Olha aí. É, porque eu, eu trouxe um negócio especial pra vocês. Vamos ver. Ih, a gente tá numa festa de aniversário surpresa, galera! Shhh. <laughs> fala baixo, fala baixo. <laughs> Ai, dá um chegou, chegou. Parabéns pra você, nesta data querida. Muita felicidade, muito bom. o prazer aqui de estar aqui com o meu pai que é uma pessoa que eu admirava tanto, que eu queria tanto da gente, eu estou aqui com a pessoa com mais amor do mundo, que é a matriarca aqui do mundo. Agora vou fazer 30 né? de novo, hein? <laughs> Ai, gracinha, tá em cada perna, né? Sério, é, só isso. Essa mulher trabalhou tanto para poder estar aqui hoje nesse dia e né? eu quero dedicar tudo a você. Sério, né? Hoje quem vê, assim quem vê a gente hoje, assim, não tem noção do que pode chegar aqui. Foi nossa luta, né? E por isso que a gente está assim todo ralado, né? Chegamos ralado, mas chegamos. Né? Ah, que fofo, mano. Que fofo. Olha. Meu Deus, e é muito doido Tô como ele sempre traz vocês? o lance do pai dele, né, cara? Porra, Não? pra caramba, mano. Presentão, mano. Presentão Nossa, aí, ó. Obrigado. Linda. Ai, ela é fofinha que bonito, falando. Mano. Chegamos ralado, mas chegamos. É Nossa, aí. Sim. Ai, Se ele no com a caminho. mãe assim. Oh o jeito que ele abraça a mãe, eu acho que é a coisa mais linda, assim. É, não. Mas cê, a festa era é maravilhosa, um né? Muito a cara dele. Maravilhoso. Nossa. Sim. Para. <laughs> DJ, oh, a gente tava Clampone, escondido ali eu... junto, hein? É. é. Ai, ah, que achei que a gente merecia ver isso hoje para celebrá-lo. Muito bom, muito bom. Obrigado pelo presente demais. A galera tá perguntando ali era aniversário de quantos anos? Acho que de 31 ou era de 32, não é? Porque ele fala que vai voltar a fazer 30. Tem um momento eu ali, não, eu não eu sei se era é... 30 exatamente. Não, eu acho que, que ele tava zoando com a velhinha. Eu, depois eu descubro o ano do aniversário também. Não sei. Uma pergunta. A ah, galera eu. tá, todo mundo falando que trintão a galera tá falando. aí. A galera tá chorando nos comentários. Pô, galera, olha que legal, mano. Assistam um documentário que, tipo, se vocês já estão emocionados e estão gostando dessas pequenas cenas que nem entraram, imagina o nécta do que entrou, meu parceiro. Imagina o nécta do que entrou. Vocês vão ficar doidos. Olha lá, é, pessoal, só aqui, então, que o pessoal tá falando onde tá disponível. Não é? <laughs> é? Você tá. Load é profícia demais. Maravilhoso. Vamos Cara, aí que o filme Quando você fala do que você gosta. É eu assino e bato, é, é verdade. Bora, Mas quando você fala a gente... do que você gosta, é isso aí, ó. No, fazer o que eu não gosta dá muito mais trabalho, já diria o poeta Kamal. Gente, eu tenho, eu tenho uma voz da consciência maravilhosa, Fado Zavala, meu, meu querido produtor. É, ele, ele tá ligadaço aqui, ele já me mandou que a fita é de 9 de abril de 2000. Ou seja, Chorão de fato tava fazendo 30 anos. 30 Olha aí, Caraca! 30 anos! 30 anos! Gente, que demais! Muito legal! Nossa, é, caraca, mano! Eu, eu ia falar o seguinte, que, que a gente, o mínimo que a gente pode fazer é estender essa comemoração de aniversário pro final de semana todo e manter o filme em primeiro lugar em todas as plataformas. Eu acho justíssimo. Bombástico, né? Nada, nada que envolve o Chorão pode ser mais ou menos, entendeu? Tipo, ah, começou a sexta-feira bombando, caiu no sábado, caiu no domingo. Pelo amor de Deus, né? Meus queridos, vamos, vamos manter lá em primeiraço e fazer história com o doc do Chorão. Isso aí. Meu, isso e tá valendo a pena, de verdade, galera. Assim, se vocês, né. Se isso não convenceu vocês, eu, eu não sei o que vai convencer. Aliás, ó, eu o sei. Cara pedindo Maravilhoso. Maravilhoso. Tem que ter isso aí, hein, Felipe? Não, tem que não, ter a versão Snyder. do diretor Bota... com tudo. Versão do diretor com tudo. <laughs> ó, é só deixar um recadinho aqui pra galera que. A gente vai distribuir os pôsteres. As pessoas já foram selecionadas, mesmo quem eu não falei. São 10 pôsteres no total. Então, vocês fiquem aí de olho nas suas inbox, DMs. Eu não sei como a voz da consciência vai entrar em contato com vocês, mas fiquem de olho em tudo e vai chegar, tá? A gente vai mandar todas as informações bonitinho. Então, o filme Chorão marginal alado está disponível nas principais plataformas digitais aí do Brasilzão. Já já chega em mercados internacionais, porque esse filme é muito, muito chique. Se você quiser continuar com esse papo aqui, vai conferir a nossa entrevista completa ali. Mais de uma hora de papo com, com o Felipe no TBT. Temos também Veredito no site Omelete, temos a crítica da K, e Inclusive, a Camila Souza, nossa querida colega e repórter. Ela escreveu alguns artigos muito legais sobre a importância do chorão na vida dela mesmo, assim. Então vale conferir lá, tá tudo no site Omelete, tá bom? Vamos cestar, galera? O que vocês acham? Você está com o do Doc agora? Mari, Bora? Mari, eu. Mari, queria agradecer os meus produtores queridos é, que estão na retaguarda aqui, me ajudando. O Fábio o Fabio Zavala, Hugo Prata, o Vitor Stockler e a Roberta é, Franco, que são produtores associados do projeto também, estão com, com, com a gente desde o começo. Na verdade, começaram comigo esse projeto lá em Santos. E ao 2Play também, que, que nossa distribuidora aqui que nos presenteou com esse momento, e ao Omelete, a Mario Lode, que ah. já são meus parceiros aqui. Duas horas de live, nem senti passar. Obrigado, gente. Não é? Eu agradeço. Não, eu ia demais, é, agora, agora é hora de alugar, meu. Super. Eu alugar queria só lá, agradecer ó. o Thiago, que é assessor, que me aguentou no WhatsApp, porque eu enchi o saco do Thiago. Ele um anjo. Bezinho, também toda Tom, a equipe do Meleti. Maravilhosos. E o, Muito e o Diego também está aguentando a gente aqui. Diego, é... exato. Realmente. É a coisa perfeita. É... Diego, Nossa, Diego. Um beijo a Vitória da também que está mediando os comentários. Entendeu? Um beijo aí para todo mundo que ficou beijo atrás para fazer essa beijo, live acontecer. Beijo, beijo, beijo agora. No... Beijo no Matias Lovro, montador do filme também, gente. Ó, o cara que montou o filme ajudou a decupar. Quero deixar um beijo pro Matias. Faz tempo que eu não falo dele e, e deixar esse carinho para ele aí. E é isso. Valeu. sextou, Ó, é, Now. Uh, vou relembrar aqui. Now, Vivo Play, Look, uh, YouTube, Google Play e Apple TV. Não tem desculpinha. Pra falar que não, não dá. Pela... Ah, não, não, é não, verdade. tá caro. Gente, pelo amor de Deus, toma umas breja a menos no final de semana e aluga o filme do Chorão. <laughs> Fortalece o trabalho dos amigos que ficaram sete anos montando o filme pra vocês. E é isso aí. Valeu, passei meu recado. Obrigadão, galera. Não esqueça de se inscrever no canal. E, ó, coloca nos comentários aí, assista os vídeos do Omelete aí, segue a gente em todas as redes sociais. Beijo! Obrigado, beijo.